Se você acha que toda instituição financeira é igual, precisa saber como é fazer parte. Fazer parte é saber que não basta explicar. É preciso experimentar. É oferecer produtos e serviços financeiros que não foram criados para gerar resultados para uma empresa. E sim, valor para você. É ter voz, ter voto e a certeza de que juntos podemos fazer muito. Porque aqui você participa dos resultados e faz parte de algo maior. Sicoob, faça parte. Você vai a um evento, está em busca de diversão e emoção. Mas você sabia que enquanto você está se divertindo, o setor de eventos emprega muitas pessoas e movimenta a economia, gerando mais empregos que a indústria automobilística, por exemplo. Na contratação direta e indireta de fornecedores como hotéis, restaurantes, empresas aéreas, de ônibus, de estrutura, de seguranças, de equipamentos de som e luz, de engenharia, designs, gráficas, confecções, entre outras. Para um evento ser realizado, vários profissionais precisam ser mobilizados. Pessoas que amam e têm o evento como sua principal fonte de renda. ABRAP, gerando emprego, renda e alegria. Associação Brasileira dos Promotores de Eventos. Juntos somos muito mais. We'll be right back.
Eita, que maravilha. Olha, mais uma vez eu, Alemão Fritz, estou aqui no meio dos meus grandes amigos da banda Zia Musical. Que maravilha, hein? Chegar aqui com o povo de Ipira. Que maravilha, o povo de Ipira. Acontecendo uma drive-thru aqui em Ipira. Nosso amigo RR, distribuidor de bebidas, hein? Vem aproveitar aquele kit, né? Aquele kit de cuca, salame e chope. Vamos, vai passando na rua aqui, vai, chega aqui na RR, distribuidor de bebidas. Tem essa grande drive-thru aqui, então. Aí com cuca, chope e salame. Ah, que maravilha, né? Boa noite, amigos da banda Cia Musical. Logo, logo vamos ter os irmãos Peter, vão estar se apresentando aqui também. Também a Raíssa Alves vai estar se apresentando hoje. Marcelo Darlan, Marcelo, e o Maicon também, né? E o Maicon também logo, logo vai estar se apresentando aqui, tá bom? E você que está chegando com a gente aqui nessa live, aqui da banda Cia Musical, do programa do Alemão Fritz também aí, aqui da RR Distribuidor de Bebidas, vai compartilhando a página do RR Distribuidor de Bebidas, que vai ter muitos prêmios para você também, tá bom? Vários prêmios pra você nessa noite. Mas vamos de música! Vamos de música! E depois nós vamos estar contando e vai ter muito chope, porque vai acontecer uma enchente de chope hoje por aqui. Vamos lá! Simbora! Cia Musical! Vamos lá! Mais um chope, meu. Já deu vontade de dançar em casa, hein? Olha que maravilha, que show de bola. Esse pessoal dos amigos da banda Cia Musical, né? Olha o pessoal que tá curtindo essa festa aqui em Ipira também, muito obrigado aí pela presença das pessoas também. Muito obrigado, minha gente. É um sábado especial hoje também aqui no SV do Distribuidor de Bebidas, tá bom? Venha pra cá você também, venha aproveitar a drive-thru, agradecendo aqui os amigos do Alto Posto do Vale, aqui de Ipira, também da Padaria Bom Gosto, do Despachante Ipira, nosso amigo Jackson, também Estação Berger, aí de Piratuba, Embutido Silva, Sicoob Credialc, aqui de Ipira. Olha aí também a Agropecuária IP, aqui do nosso amigo Vinícius Lugarini. Também a Pousada Germânica. Ei, os amigos aí da Pousada Germânica, lá de Marcelino Ramos. Um local show de bola para você visitar agora aí nesse verão. Aproveite, conheça lá a Pousada Germânica, lá em Marcelino Ramos, tá bom? Pesque Pague das Lanternas, ali de Alto São Pedro, aí do meu amigo Schmidt. Também aqui, ali do Lari Schmidt, ali em Ipira, um abraço especial para vocês aí também. Alô, Loja Cor e Cia Limitada também aí estão acompanhando. O BHR Bilhar, Madeireira Blandic, Real Mármores, aqui de Ipira, tá bom? Nosso amigo Jacir. Também aí a KF Gelato Gourmet, aqui de Piratuba. E também a Lex Esportes, lá de Concórdia, também sempre apoiando. E olha,
você precisar de bebidas aí na sua casa, no seu evento, tá bom? Chame os amigos aí do distribuidor Azevedo, tá bom? É uma maravilha, minha gente, tá bom? Vamos trazer mais cena musical agora para vocês. Mike, tudo bem contigo? Tudo certinho? Tudo dominado aí? Boa noite. Deixa eu tirar o microfone aqui, Fred. Isso. Ui, até. Que maravilha estarmos aqui em Pira. Maravilha, né? Azevedo, distribuidor de bebidas. Que espaço bacana, que variedade de coisa arada aqui, né, tia? Maravilha. Depois vamos mostrar quando isso aqui para vocês pra também, quando nós voltar para casa, né? Aqui, já vamos voltar. Ah, vai demorar. Trouxemos até menos equipamento para poder levar mais coisas, né? De bebidas e coisa arada que o Azevedo tem aqui, né? Olha, quero mandar um abraço especial para o nosso amigo Rogério Schneider também, que está acompanhando a gente. Grande Rogério, um abraço especial. Grande Show. Parceirão também da 96 FM. Um abração especial para ele também aí. E obrigado pela companhia de vocês. Vamos de mais música? Vamos de mais depois música. Depois tem mais surpresa aqui nessa tem noite, muita né? Muita surpresa. Muita surpresa nessa noite aqui em Ipira, hein? Compartilhando aí, né? Porque... vai ter música sertaneja raiz também, mas vai compartilhando, que depois eu vou trazer tudo que tem de prêmios para vocês aqui nessa noite. Vamos lá? Show! Simbora então! Simbora! Nossa. A festa tá só começando. Vamos fazer o primeiro brinde da noite. Mãozinha pra cima. No ritmo do Kerp, hein? Em janeiro tem Kerp aqui em Pira. Com certeza vai sair o Kerp. Vai ser uma festa só, né, gurizada? Simbora então, quero ver vocês assim, ó. Ein Prosit, ein Prosit, der Gemütlichkeit. Ein Prosit, ein Prosit, der Gemütlichkeit. Ah,
que eu ia encher meu copo agora, não deu tempo, porque eu não sei se vão fazer o brinde aqui, né? Não deu tempo. Não já deu vou... tempo ainda, mas o Vitor vai encher um tonel desses aqui depois, né? Depois vamos encher um tonel aqui, nós né? Vamos levar junto, tá bom? O estoque aí. Eita, que maravilha, né? Então olha, você que está em casa, vai compartilhando essa live, vai compartilhando com seus amigos, bota volume lá no seu telefone, na TV, enfim, aí, bota no rádio um cabinho lá, enfim, bota na caixa de som, chame os amigos e ó, eu tô assistindo o seu musical lá nos amigos do distribuidor lá do Azevedo Bebidas, lá de Pira, e lá tem cuca, lá tem salame, lá tem chope, pessoal pode passar na rua, pessoal pode passar aqui na rua e pode buscar. Quem tá assistindo a gente, meu amigo Mike? Muita gente já tá dando interferência aqui, o sistema. Um abraço pessoal de Piratuba aqui, já tá mandando mensagem, opa, pessoal pertinho aqui, diz que já vai passar aqui. Isso. No Azevedo, né? Muita gente assistindo. Pessoal de Concórdia, obrigado. Opa! Também já estão por aí também, Rony. Muita gente curtindo, né? A live aqui do Azevedo. E nós vamos ter uma surpresa a partir de agora, já que no seu musical. Com certeza, hoje tem muitos amigos da música. Muitos amigos. Vai ter música de bandinha, vai ter música sertaneja, vai ter, enfim, aí, muita coisa bacana hoje nessa live. Fica ligadinho com a gente, bota o volume, se organiza, já bota o celular no carregador lá pra assistir isso, a gente, né? Quero mandar um abração especial pra um grande amigão que tá assistindo a gente hoje também, Miguel Albarello. Grande Miguelão, um abraço especial pra ti aí. Daqui nós vamos contar a fofoca que vai acontecer lá com o Miguel Albarello. Tá bom, Miguel? Um abraço pra ti, meu grande amigo lá de Erechim, ligadinho também aqui, um grande comunicador, um monstro da comunicador do rádio, lá da Nova Onda FM, lá de Aratiba. Um abraço especial pro meu amigo lá também. Quem vem show agora? Podemos contar quem vem agora? Vamos contar, com certeza. Muitos amigos, muitas surpresas hoje aqui. Pode chamar, Rony. Podemos chamar? Vem aí o Marcelo Darlan e a sua gaita com o seu musical hoje, é isso? Que tal, aí, mas que tal? Vai ter música gaúcha? Não, é música de banda hoje aqui, né? Você tem que ver essa gaita. Eu sempre falo, quando eu vejo o Marcelo aqui, parece que ele veio da Áustria. Isso é uma gaita diferente, é uma gaita austríaca, na verdade. Boa noite, Marcelo, tudo boa bem? Boa noite, Rony, boa noite, Mike, a todos que estão assistindo. É um prazer estar aqui na live do Azevedo, distribuidor de bebidas. E vamos fazer umas músicas juntos. O pessoal me falou que aí essa gaita é totalmente diferente, é uma gaita totalmente diferente, é isso? É, ela é uma gaita eletrônica, né? Uh-huh. Ela é integrada mas com um teclado tocar, também, né? Tem que saber tipo tocar, tipo que eu não sei tocar nada, não adianta. De repente, que nem a flauta lá, né? Sai, de repente sai. Conta um pouquinho dessa sanfona bem rapidinho pra gente. Então, dá pra fazer um, sons, dá né? pra fazer um sertanejão, dá pra fazer dá um pra gaúcho. Fazer um... Lore, dá. Essa gaita, então, acho que aqui vamos chegar mais gaita, perto, né? Ó. É isso aí, será? É, tem som de teclado, olha só. Olha isso. Não, mas violino não tem. Essa não é aquela gaita que nem tu tinha o sax que tinha um pendrive, né? Não, né? Eu ainda tô achando que tem um pendrive dentro dessa gaita aqui. Que o Rony tinha um sax eu de vou pendrive. Investigar. Eu tenho um saxofone com pendrive lá em casa, né? Porque eu soprava e não saía música. Botei o pendrive e começou a tocar. Tem trombone? Tem, ó, a tuba. Tem trombone nessa gaita? É, tem. É uma gaita ou não é uma gaita? Ou é uma bandinha inteira isso é aqui, né? É quase uma bandinha inteira, né? O que vocês vão fazer pra gente agora, Marcelo? Então, em primeiro lugar, vamos fazer uma música solo mostrando essa gaita, o som como que ela é que faz. Como é aquele som que todas as rádios do sul do Brasil já estão tocando? Eu não posso falar que é o Nene Chac. É o Nene Chac. E é com essa gaita que o pessoal... É com essa gaita. Mas depois, depois. Depois? Depois, depois vai ter o Nene Chac. Vamos lá. Vamos lá, Marcelo Darlan em cima musical. Thank you.
la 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 la. Olha, aí, a Norma gente. De Barros, lá de São Paulo, está assistindo a gente. Obrigado, bacana, pela companhia. Bacana. Fernani Arijane Miller, aí, de Peritiba. Também o Valdemir Lich está assistindo. A Eliana Coldebella, lá de Marau. É conhecida, a Eliana Coldebella? É conhecida, né? Conhecida. Um abraço. Marau, sabe quem está assistindo a gente também? Opa. O Nene. O Nene Divulgações. Ele disse que pro Nene tem que ter o Nene Shaque. Tem que Nene. Ter, depois eu sei. Ah, como é que é o Nene Shaque? É mais ou menos assim. Ô Nene, um abração especial pra você. Assim, ó. Aí! Aí, toda criançada! Olha o Nene Shaque pra vocês ali, ó. Fazer um pedacinho, né? Isso! Nene Shaque, tchujuru, tchuru, Nene Shaque. Todo mundo! Vamos lá! Nene Shaque, tchujuru, tchuru, Nene Shaque. Uma Shaque, tchujuru, tchuru, mama Shaque, tchujuru, tchuru, mama Shaque, tchujuru, tchuru, mama Shaque. Baba Shaque, tchujuru, tchuru, baba Shaque, tchujuru, tchuru, baba Shaque, tchujuru, tchuru, baba Shaque. Uma Shaque, tchujuru, tchuru, uma Shaque, tchujuru, tchuru, uma Shaque, tchujuru, tchuru, uma Shaque. Opa Shaque, tchujuru, tchuru, opa Shaque, tchujuru, tchuru, opa Shaque, tchujuru, tchuru, opa Shaque. Nene Shaque. Nene, Nene, oh Nene, um abração especial pro meu amigão Nene, Nene Divulgações. Aí acompanhando a gente também, um grande abraço para ele também. Obrigado pela companhia. A Dulce Rampel também, lá de Cunha Porã, está assistindo a gente. Um alô pro pessoal de Jaraguá do Sul. Obrigado pela companhia. Pessoal lá de Farroupilha, Mike, né? É, meu amigo Nelson também aí, já está aí assistindo o programa, fazendo um churrasco. Diz ele, pena que eu não posso passar ali no Ipira buscar um chope agora, né? Tá bom? Um abraço especial. Pessoal lá de Farroupilha que está assistindo a gente. Dá para mandar no Sedex, não? Hã? Mandar no correio agora? Não, né? Vai dar certo. Não vai dar certo. Pomba, correio, um cavalo. Mas é o seguinte, você que está em casa, em Pira, Piratuba, toda a região aí, passe por aqui, passe aqui no Azevedo Distribuidor de Bebidas. Pega aqui, tem cuca, tem salame, tem o kit cuca, salame e chope. Não tem coisa melhor no sul do mundo, né, Mike? Com certeza. Rony, muita gente já participando. Um abraço aí, meu amigo, o Rubinho. Ô, Rubinho Sacolinha, que estava por aí antes. Tá mandando aqui mensagem, né? Valeu. Obrigado, Rubinho, grande parceiro aqui da Zinha Musical. Tá curtindo a live aí, né? Diz que show de bola, os amigos aí também do Hotel Paraíso, né? Olha aqui, ó, Rony, meu amigo Adavilson Reinheimer. Vamos ver o que ele mandou aqui, ó. Opa, tudo certo. Manda um alô para a família Reinheimer. Estamos assistindo aqui em Irani. Obrigado, pessoal de Irani também. Vai compartilhando. Vamos fazer essa festa aí que tá só começando. Muita coisa arada, muita coisa boa chegando. Rony, tem mais amigos. Mais uma surpresa. Mais amigos da música hoje aqui. Muitos amigos da música, do mundo da música. O Marcelo é uma pessoa incrível, levando essa cultura também. Agradeço. Alemã, germânica, junto com a gente. Fazendo shows aí no estado todo, toda a região todo, aí sul também, do mundo. Né? Eu sempre digo, parece que ele veio lá da Alemanha e da Áustria, né? Fazendo. Então é muito legal isso. Obrigado, pessoal, que também. Agradeço as palavras. Né? Imagina. Valeu.
Tá chegando quem aí, Freitas? Agora vem o Maicon, vem pra cantar aqui também. Vem aqui, meu amigo Maicon, vem pra cá. Meu amigo Maicon também, um grande músico aí também. Vem fazer parte hoje aqui desse time pra levar muita música e alegria pra vocês aí também, né? Show de bola, Maicon. Boa noite, tudo bem? Show, Maquinho. Chega aí. Boa noite a todos, boa noite, Rony, o pessoal que está em casa. Opa! Marcelo aqui, ó, diretamente lá de Blumenau, né, cara? Me lembro da época da banda Estrela Dalva, né? Ainda, quando ele tocava no Estrela Dalva, né? Esse é fera. O pessoal da CIA Musical aqui, obrigado. Nosso amigo Rodrigo Azevedo Bebidas, obrigado pelo convite. E tamo aí, né? Vamos fazer alegria aí pra moçada. Alô, aí também a Karine Maltauro, Jackson Porto, Ricardo Luman, também o Gelson Zilhoto que estão assistindo a gente. Essa é pra vocês agora aí. Segura, vamos lá! Vamos lá então, assim! Maquinho, tu tem que chamar, já dei uma soprada em falso aqui porque eu me emocionei um pouco, né? Vamos, o pessoal de casa vai cantar junto com a gente. Tem que chamar o pessoal de casa aqui, né? Então vamos fazer senão o pessoal. Não vai ter graça. Vamos fazer o pessoal de casa cantar bem alto junto com a gente, assim, no embalo do tic-tac, né, Maicon? Vamos lá, sim! Tic-tac, tic-tac, oi, oi, oi! Tic-tac, tic-tac, oi, oi, oi! Tic-tac, tic-tac, oi, oi, oi! Tic-tac, tic-tac! Ritmo da alegria, sim! Am samba que nem fim de estar, da vista as plestem dia. Bambas não ondas ao negar, bismargam priam prie. Bambas mais com ai politis, e aí a questão na mão. Danças duris nas pessoas, dancima e quem sabe canta em casa assim. Tiquetzaque, tiquetzaque, hoi, hoi, hoi. Plizeribi, ha, suai, braque. Tiquetzaque, tiquetzaque, hoi, hoi, hoi. Fundas dos mais são de vida. Tiquetzaque, tiquetzaque, hoi, hoi, hoi. Fundas dos mais são. Tiquetzaque, tiquetzaque, hoi, hoi, hoi. Begin on is na house. Sai da pia. É o ritmo da alegria, sim. Olha a moçada de casa, Simão. Eu dei pistas, vida sem, dez uma dia estou. Um praia de na house, das uma dia estou. Só mais me halte grande, grande, onde vai que tio? Vai, ha! Tão laste, halte, halte, zai. Um halte, este simbora, tira o pé do chão e vai. Tiquetzaque, tiquetzaque, hoi, hoi, hoi. Glizeribirá, soi, braque. Tiquetzaque, tiquetzaque, hoi, hoi, hoi. Ondas dos mais são de viga. Tiquetzaque, tiquetzaque, hoi, hoi, hoi. Ondas dos mais são. Tiquetzaque, tiquetzaque, hoi, hoi, hoi. Peguei na nit na house. Tiquetzaque, tiquetzaque, hoi, hoi, hoi. Miserindirá, tchói, brai. Tiquetzaque, tiquetzaque, hoi, hoi, hoi. Ondas dos mais são de vida. Tiquetzaque, tiquetzaque, hoi, hoi, hoi. Ondas dos mais são. Tiquetzaque, tiquetzaque, hoi, hoi, hoi. We're going is my house. Beleza! Eita, Maiquinho! Show de bola, hein? Muita história, né, o Maiquinho tem de bandas, né? Conheci o Maiquinho aí na banda Barril há muito tempo atrás, já não tanto, também não estamos tão velho, né? É, um pouquinho, né? Muitos anos e ele sempre também levou essa música tradicional. Nós estamos hoje aqui para mostrar um pouco, ser bem eclético daqui a pouquinho. Aí tem a Raíssa, vai ter o pessoal aí, os irmãos Peter, que vão mostrar um estilo diferenciado. E nós estamos aqui, né, para disseminar a música, a cultura alemã, a música do Kerp, da Oktoberfest, né? Exato, é, né, objetivo, né, Maquinho? Levando a tradição aqui da nossa região, né? Então, o pessoal que cultiva muito a tradição alemã
gosta muito da música de banda, dos bailes de cap, das Oktoberfest, enfim, bailes do chope. E a gente tá aqui para continuar essa cultura, né? Show de bola. E você sempre foi um cantor aí, foi não, você é um cantor que com certeza, entre todas as músicas, mas sempre levou bem confiante também essa cultura, e é muito importante nesse momento difícil que a gente está levando agora, que é essa pandemia, que, né, que já está, eu creio que daqui a pouco já está tudo estabilizando, né? Vamos ter fé aí que vai dar tudo certo, e com certeza nós não perdemos a tradição, não ficou para trás diante da pandemia, muitos Oktoberfest e Kerbfest foi cancelado, mas nós estamos aí firme e forte para, com certeza, dar sequência, né, Maiquinho? Exato, vamos seguir em frente, né? É só um tempinho para a gente descansar um pouquinho, né? Ei, toquemos tanto baile, agora vamos ficar uns final de semana em casa para descansar um pouco, né? É surpresa. Não, né? Oi, seguinte, ó, Itacir Lorenzetti, lá de Marcinho Ramos, está assistindo. Milton Vitor Rossetti, lá de Alto Bela Vista, também está ligadão. Helma Grave, o Chico Scheuermann, também estão ligadinhos aqui na live. Um grande abraço para vocês aí também, né? E vai ter mais música aqui, né? Com essa grande parceria formada hoje. E olha, o distribuidor Azevedo aqui de bebidas, é show de bola aqui esse local. Bom, venha conhecer aqui em Ipira, você que não conhece ainda, quando você tiver aí um hotel, enfim, aí, lá no Vila Germânica, lá em Marcelino Ramos, quem atende com o Chopp lá é o Chopp Dalla e é o nosso amigo Azevedo aqui de Ipira, que atende lá em Marcelino Ramos. Então, toda essa região aqui, depois nós vamos mostrar todas as bebidas que tem aqui também, muita coisa legal tem por aqui também, né? Com certeza, Fritz. É. Vamos lá, bora, vamos lá. Clássicos, vamos de música. Vamos na dança da marreca aí, Maquinho. Opa. Mas tem que fazer um pouco a coreografia agora, todo mundo aqui, nada e criar tem que fazer, aqui, né? Será que a gente lembra? Todo mundo meio barrigudo aqui, mas... Será que a gente lembra ainda? Lembra a coreografia, faz tanto claro. Tempo. Vamos lá. Lembra, né? Lembra. Então, pessoal de casa, vai aprender a dançar agora, né? Só o comecinho aqui, né? Vamos fazer uma ensaiadinha primeiro? Vamos fazer uma ensaiadinha? Claro, pode vamos. Ser. Primeiro vamos cuidar, né? É. Pessoal de casa, cuida bem, cuida bem da sua marreca. Cuida bem, cuida bem da sua marreca. Cuida bem da tua marreca. Vê se tu não dá ela pra ninguém. E por aí vai, né, Mike? Simbora! Quem tá em casa pode dançar junto com Cia Musical. Olá, de fazendeiro, rei do gado, lenhador. Casado com Suzete, moça linda, fina flor. Dou pra sua amada um presente sem igual. Uma marreca linda que comprou em Blumenau. E ele dizia: cuida bem da tua marreca. Cuida bem da tua marreca. Cuida bem da tua marreca. Vê se tu não dá ela pra ninguém. Quando chega os domingos, tenta estar no interior. Tudo é muito lindo e não pode ter pedo. Cavalo lavou, lava e Suzete a marreca. Eu lavo preocupado pra Suzete, ele gritava. Lava bem a tua marreca. Lava bem a tua marreca. Lava bem a tua marreca. Vê se tu não dá ela pra ninguém. Simbora sim, vem, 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 vem. Rubichoco. Olê! Depois de muito tempo de Suzete separou. Deu todo o dinheiro, pobretão ele ficou. Restou a marrequinha que Suzete não quis dar. Olava então, coitado, não parava de chorar. E ele dizia: dá pra mim a tua marreca. Dá pra mim a tua marreca. Dá pra mim a tua marreca. Vê se tu não dá ela pra ninguém. Cuida bem da tua marreca. Cuida bem da tua marreca. Cuida bem da tua marreca. Vê se tu não dá ela pra ninguém. Vê se tu não dá ela pra ninguém. Ei, a dança da marreca. Ah, maravilhas. Isso é XP. Show de bola. É.
Isto. Obrigado, gente, mais uma vez, o Alex Esportes, da de Concórdia, também a KF Gelato Gourmet, aí de Piratuba, Real Mor Mármores, aí de Pira, nosso amigo Jacir Lino, também a Madeireira Blandic Blanc, né? Um abraço especial, pessoal de Santana e Pira, obrigado pela companhia também. A BHR Bilhar, a Loja Cor e Cia, aí de Pira, e também aí o Pesque Pague das Lanternas, aí de Alto São Pedro e Pira, nosso amigo Larry Schmidt, boa noite, um abraço especial para vocês também aí, e obrigado pela companhia, né? Alô, Helena Miller, tá acompanhando também, a Cíntia Mara Nichterwitz, um abraço para vocês aí também. Alô, os amigos também aí da Top Variedades, aí de Alto Bela Vista, também tá ligadinho, um grande abraço para vocês aí também. Um abraço para a turma, também aí para o Maiquinho, do Ari Somente Bandas, tá ligadinho, Arizinho também. Opa. Um abraço para o Ari, grande Ari, um abração para ti também, tudo de bom, obrigado pela companhia de vocês também. Grandes feras aí também, né? Obrigado aí também da família Horn, também que tá tudo ligadinho aí também. Um grande abraço aí também, valeu? Bruni, um abraço aí pra galera aí da Embutido Silva, o melhor salame do sul do mundo. Meu amigo Rodrigo, Jair, que tá por aí, são parceiros. Opa. Aqui da Cia Musical também. A melhor salame do sul do mundo. E tem agora lançamento aqui da linguiçinha toscana. O quê? Que olha, é incrível. Na próxima live a gente vai assar. Inclusive a gente já fez uma degustação esse dia lá no Preço Bom, né? A gente lá já no fez, Machado, né? Mas lá tava em fase de Machado, teste, né? Machado, tu podia chamar nós de novo pra experimentar ali, né? Nem que fosse só a linguiçinha e a picanha, já eu tava vou, bom. Eu vou né? junto daí. Isso, fechou. Minha terra lá. Ih, ali, terra é, natal, né? Mas vamos levar o Marcelo também. Claro, Marcelo vamos, também. Né? Isso aí, vamos mas, lá. Toda essa turma faz parte da família Cia Musical. Sempre falo, temos família aqui. E essa família que a gente tem da família Cia Musical, tanto o pessoal que está no palco, o pessoal dos bastidores, né? Meu amigo Rui, Aldu, toda a turma aí, parceira sempre, né? Muito obrigado aí pelo carinho, né? Família Guidores, que também está assistindo. A Yara Palas, famílias Palas também estão assistindo. Um grande abração para vocês aí também, né? Seguinte, opa. Ó. Não saia daí, fica ligadinho, já vai ajeitando os seus lábios, porque logo, logo tem a Reissa Alves, vai estar se apresentando aqui nesse palco também. Vai ter também aí os irmãos Peter, é isso? Vão estar se apresentando também aí. Logo, logo eles vão estar aí com música raiz também aí. Show de bola. Pode mandar seu vídeo agora, aqui, né? Pode mandar seu vídeo aí, pessoal, já mandando o vídeo aqui, ó. Mandar um abraço para a família em casa. A Manu já está dançando lá na frente da televisão. Lá. Obrigado a Dani, Manu, toda a família. Pode mandar vídeos, né, Rafa, no Instagram aí da banda também. Né? Vamos lá, vamos dar aquele up aqui. Pode mandar vídeos e vai ter muitos prêmios, né, Fritz? Sim, mas quero mandar um abraço a todos os colorados, né? Inclusive eu, né? Isso, né? Nada que não possa piorar, viu, gente? Tá bom? Fiquem tranquilos, tá? Não tá fácil, né, Fritz? Eu sou colorado também, mas não tá fácil. Não tá nada fácil, sempre falei. Né? Não, olha. Estamos líder ainda, mas não tá fácil. Difícil, não tá fácil. Isso. Bom, vamos seguir, vamos em frente. Vamos, Fred. O pessoal tá mandando. Ah, tá. Vocês estão lindo, né? Eu sei. Tô sabendo. Isso. Vamos lá. Já que a gente tá fazendo a demonstração da gaita antes, né? Olha que bonito que isso. Isso é violão? Ah, olha que bonito. Eu tenho. Eu sei o que vai sair daqui. É? O quê? Eu, só não tô sabendo. Ah, não. Só nem caprichar muito. Ah, louco. Ah, não, não. Aí. É lindo, né? Fritz. Olha, com respeito a todos os gremistas, tem como cortar o som aí? Corta aí, derruba a live, vai derrubar a live, porque tem dos autorais da música aí, né? Mas e a música pros colorados, sai nessa gaita aí também ou não? Não tem, ensaiou. Tem música? Tem, porque o meu cachorro lá, ele latia. Ô Marcelo, que isso? É. Tem, eu vou ter que ensaiar então. Vai, essa eu não sei. Glória do desporto nacional, internacional, que eu vivo a exaltar. Maiquinho, deixa por aí, porque tá mais ou menos que nem o time assim a música aí. Mas já aumentou a audiência na live aqui. Já aumentou a audiência na live aqui. Deixa eu mandar, o pessoal vamos tá mandando música. Um abraço, Fritz, aqui pro Maiquinho, grande isso, cantor, quem grande tá te mandando fera, um abraço. Né? É o Carmo, família Rolle, Fernando Tamanduá. Tio Carmo, velho, gente boa. Um abraço boa aí pro meu sobrinho, diz ele, né? Moçada, abraço. Gente fina lá de Tamanduá. Quero mandar um abraço pro pessoal de Tamanduá. Eu sou lá de Tamanduá, vim lá de Tamanduá. Então, manda um abraço pra essa moçada, todos meus amigos lá de Tamanduá. Hoje estamos aqui já em Ipira, já faz 15 anos praticamente. E não deixa de tomar água do Tamanduá, né? Não, a gente sempre lembra, né, da onde a gente, das origens da gente, da onde a gente, como um da onde a gente veio. É que nem eu, né? Como você é um bom apreciador de chope,
né, sempre já ficou aqui mais próximo do distribuidor. É, né? Mora aqui do esse. Ladinho aí, né? Bom, às vezes em quando viemos visitar o Rodrigo. Hein? Ficou fácil, né? E também, sempre lembrando da terra natal, eu só posso falar que eu sou da terra natal da Barra, né? Pronto. Hã? Não, mudou para Entre Rios quando eu nasci. Vambora, vamos lá, segura! Um abraço aí, então, família Rolefeiro, pessoal da Vila Grovete aí de Tamanduá, obrigado pela parceria sempre. E Natan, tá chegando aquela centopeia aí, trombonista? É. Vamos lá, essa simbora, é das então. Boas, assim, sigo! É no ritmo do Kerto de Pira, essa daqui. Fala, meu amigo Nuneta, Angela! Olha nós aqui de novo, pedalando, olha nós aqui de novo, pedalando, pedalando. Antes nós já tava indo, agora tamo voltando. Antes nós já tava indo, agora tamo voltando. Tinha acabado o chope, ai, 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 é o nosso combustível, ai, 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 ai. Ainda assim toma chope, nai, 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 isto é mesmo terrível. Tinha acabado o chope, ai, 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 é nosso combustível, ai, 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 ai. Tem galas e toma chope, nai, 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 isso é mesmo terrível. Olha nós aqui de novo, pedalando, pedalando, olha nós aqui de novo, pedalando, pedalando. Antes nós já tava indo, agora tamo voltando. Antes nós já tava indo, agora tamo voltando. Ai, prose Blumenau, ai, prose pra plateia. Viva o Oktoberfest e viva a centopeia. Ai, prose pra Ipira, ai, prose pra plateia. Viva o Azevedo e viva a centopeia. Segura assim. Olha nós aqui de novo, pedalando, pedalando. Olha nós aqui de novo, pedalando, pedalando. Antes nós já tava indo, agora tamo voltando. Antes nós já tava indo, agora tamo voltando. Tinha acabado o chope, ai, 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 é o nosso combustível, ai, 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 ai. Pendala sem tomar chope, nai, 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 isto é mesmo terrível. Tinha acabado o chope, ai, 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 é o nosso combustível, ai, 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 ai. Pendala sem tomar chope, nai, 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 isto é mesmo terrível. Olha nós aqui de novo, pedalando, pedalando. Olha nós aqui de novo, pedalando, pedalando. Antes nós já tava indo, agora tamo voltando. Antes nós já tava indo, agora tamo voltando. Bruxa! A Prozi Blumenau, a Prozi pra plateia. Viva o Oktoberfest e viva a centopeia. Ai, prose pra Ipira, ai, prose pra plateia. Viva o Azevedo e viva a centopeia. Alô, Azevedo, distribuidora de bebidas. Ô, coisa linda. Prozzi, eu já me extraviei ali num copo de chope agora, né? Mas estava muito bom, né? Olha, Comercial Wolf lá de Barra do Tigre, quero mandar um abraço especial para os amigos aí da Comercial Wolf lá de Barra do Tigre, também estão ligadinhos com a gente. Os amigos aí do Alto Posto do Vale, aqui de Pira, também da padaria Bom Gosto, aí também estão apoiando aqui essa live, né? Obrigado a todos, obrigado Juliano Breitenbach que está assistindo, nos amigos da JJC Móveis, nosso amigo Nestor, a Dona Mara, também famílias Reiser, eles
Zur, grande Colorado também assistindo aí. Um abração especial para vocês aí também. Clarice Schneider, família Schneider também, ligadinhos aqui, né? E olha, mais uma vez, vem aqui para o Azevedo, distribuidor de bebidas. Grande Azevedo aí, fazendo uma grande parceria, um grande evento hoje nessa drive-thru. Venha para cá, tem aquele kit, salame, cuca e chope. Não tem coisa melhor do mundo. Porque vocês sabem, Marcelo, qual foi a maior invenção tecnológica do mundo? Qual foi? A bomba atômica, né? Ah, é? É, me falaram que foi a bomba atômica. Mas para os alemães, não, né? É? Não, foi o chope. O chope. Concordo, é. Concordo. Mas eu ainda acho que a maior invenção tecnológica do mundo foi a pomba do chope, né? A pomba. Porque senão não tirava lá dentro do aparelho, viu? Não, tá bom? Não, não tem como não tem. Fazer ela sair sem a pomba, né? Sem a pomba do chope. Então a maior invenção tecnológica para nós alemão é a pomba do chope, viu, né? Vamos lá, vamos. Maravilha. De música com a banda Cia Musical. Já já tem Raíssa Alves, vai estar se apresentando aqui nesse palco. Logo, logo. É. Prepara o barril de chope, já que falaram em bomba de chope. O Maikinho ajuda a cantar o barril de chope. Deixa eu mandar um abraço aqui, ó. Chope. Abraço aí, Ivanir dos Santos. Tá mandando uma boa noite pro Maicon. E também dá um alô aí pro Água Verde. A Ivanir dos Santos, hein? Pessoal. Opa. Do Rio Grande do Sul lá. Obrigado aí pela parceria, pessoal. Muita gente compartilhando aqui. Obrigado também, meu amigo aí, Ari Somente Bandas. Todo mundo mandando abraço. Ei, pro Maikinho. Arizinho, né? Eu falo sempre que o Maikinho, eu sou fã eu dele. Arizinho, Arizinho é gente boa, Arizinho. O Maikinho, Maikinho não é candidato, né? Senão não. Todo mundo ia votar nele, né? Vamos longe. Mas o Ari tá mandando abração. Eita, né? Também. Obrigado, um Ari. E deixa eu ver aqui, ó. Ah, o Robinho Sacolinha aqui diz que tá com agito tá top, total, né? Ele só não vai vir aqui porque vai esculhambar o negócio, mas tá pertinho aqui, ele, diz que tá agitando. Ele não vem porque depois aqui... ele não vem porque depois não consegue subir o morro ali. É, ele podia vir aqui e abrir a guaiaca, né? Podia abrir a guaiaca aqui e pagar um chope para nós aqui depois, né? Alô, Irineu Klein, ali Leandro Appel, também estão assistindo, obrigado pela companhia aí. Vamos de barril de chope agora, depois vem a Larissa, é isso? Isso! Vamos lá, vamos. Bora de barulho de chope então. Todo mundo em casa agora sim, ó. Simão! Alô, pessoal. Isso. De Marmeleiro! Alô, pessoal de Marmeleiro! Alô, amigos! Amigos. Oi. De Marmeleiro, na escuta aí, aquele abraço! Alô, Paranazão querido! Simão! É o barulho do shopping. Trouxe, trouxe. Lá, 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 lá. É pra quem já foi num baile do shopping aí, né? Ei, coisa boa. É o shopping da lá. Simão. Quem sabe quanto junto em casa assim, ó. Um barril de sopim é muito pouco pra nós. Dois barris de sopim é muito pouco pra nós. Três barris de sopim é muito pouco pra nós. Quatro barris de sopim. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ainda mais se for sopidala. No ritmo da alegria. Hey!
segura mais uma vez no barril do chope. Canta com a gente aí em casa assim, ó. Um barril de chope é muito pouco pra nós. Dois barris de chope é muito pouco pra nós. Três barris de chope é muito pouco pra nós. Quatro barris de chope, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E ainda mais se for chope d'água. Ei, chope d'água. Mais um brinde em casa aí com a galera. Vamos brindar com a moçada então assim. Quem tá em casa pode levantar o canequinho de chope lá em casa. Se tá tomando um chimarrão, levanta o chimarrão e brinda junto com Cia Musical. Ai, ai, prosi, ai, prosi, ergue-me, me cai. Ai, prosi, ai, prosi, ergue-me. I'm prosy, I'm prosy, hang me in the sky. I'm prosy, I'm prosy, hang me in the sky. Um, dois, três, surfa! Vou trazer mais um barril Azevedo aí. Ah, pode abrir um barril agora, né? Pode, essa aqui do show Pidala matou a pau, hein? Obrigado, show de bola, Maiquinho. Agora sim vem a Larissa Alves, vem se apresentar agora também. Mas depois eles voltam para levar mais música e alegria para vocês aí na sua casa, tá bom? Isso é uma maravilha aqui, né? Olha, eu gostei disso aqui, ficou show de bola. Ficou esse aqui, XP, né? Show de bola, né? Diz o filho, tá bom? Seguinte, ó, vamos chegar aqui para perto, porque essa parte aqui me interessa muito, entendeu? O Fritz, ele não é muito chegado na cerveja, mas essas marcas aqui nós já tomamos todas, né? Quero convidar meu amigo Azevedo para chegar aqui pertinho. Vem para cá aqui, Azevedo, hein? Providencia um microfone aqui. Um microfone aqui para o Azevedo, tá bom? Providencia um microfone aqui para o Azevedo. Esse aqui, que está aqui sem utilizar, então. Boa noite, Azevedo. Tudo bem contigo? Boa noite, Rony. Tudo bem? Em primeiro lugar, um prazer a gente estar aqui contigo, fazendo esse evento aqui, fazendo essa drive-thru aqui da tua empresa. Isso é uma coisa muito bacana para você divulgar o teu trabalho, mostrar o que vocês estão fazendo. Vem muita coisa nova aqui no distribuidor Azevedo aqui de bebidas, aqui de Pira, para toda a grande região, né? Boa noite, Azevedo. Boa noite. Primeiramente, queria agradecer, Rony, a você, ao Maiker, toda a família Cia Musical, a Raíssa, questão também do Leonir e do Adilson, os irmãos Peter, né, que se fazendo presente. E a gente está trabalhando já há 5 anos, né, no mercado, e temos toda a estrutura para eventos, né, e todo tipo de bebida também. Olha o pessoal lá em Marmeleiro, no Paraná, está assistindo, diz que é mais um colorado sofrido. Deu ibope o Colorado e o Grêmio aqui, né? Um abraço especial para todos os colorados, todos os gremistas, palmeirenses, enfim, aí vascaínos, enfim, aí... A todos os dias, a gente brinca sempre aqui, mas a todos vocês de coração mesmo aqui, um forte abraço, porque cada um tem a sua religião, sua cor, né, sua cor preferida, sua bebida preferida, aí também o seu time preferido, o seu político preferido, então aí acho que não tem porquê a gente discutir por causa de Grêmio, Inter, enfim aí, né? E olha, amanhã é dia de eleições em todo o território brasileiro, acompanha aí uma cobertura também aí de todas as emissoras de rádio aí da região, né? Lá da Rádio Aliança, que o Fritz trabalha também aí, vai ter uma grande cobertura aqui de toda a região. Mas o Azevedo Bebidas vai estar distribuindo bebidas para as pessoas podem chegar aqui, vai ter bebidas amanhã aqui também, sábado, como é que vai funcionar aqui, meu amigo Azevedo? Com certeza, Rony. Amanhã nós vamos estar trabalhando o dia todo, até porque esse ano não tem a lei seca, né? Isso. Então a gente pode estar aqui oferecendo nosso produto para todos os clientes, né? Maravilha. Então amanhã também, aproveite. O que vai ter? Vai ter chope, vai ter refrigerante, tem água. Enfim, aí, conta um pouquinho da diversidade de produtos que tem aqui no distribuidor Azevedo aqui. A gente trabalha com chope, né? Vai ter o chope Dala, então, agenda exclusivo, né? Hoje.
E vamos ter com várias promoções. Nós estamos com a Devassa por um malte, né? De latão. Opa! O que é que é latão? Isso, é. 473 ml. Olha que maravilha aqui, ó. Mostra pra gente aqui. Isso aqui vai estar à venda amanhã aqui também. Isso. Na promoção por R$2,99, né? A unidade, né? O latão por dois... Não, não, para tudo. Para tudo agora. R$2,99 o latão. É isso mesmo? Isso mesmo, Rony. Pessoal, pode chegar aqui, pode levar quanto quiser. Eu tenho limite para o pessoal levar. Não, porque quanto? O pessoal vem buscar de carroção isso aqui. 299, né? Com certeza, quanto quiser, né? Não tem limite. Mas tem também aí, eu estava vendo aqui, tem a Zero Grau, tem Brahma, tem Opa, enfim, aí tem Kaiser. Isso. É o que você que gosta da Skol, enfim, aí. Pensando que quer uma água, tem água mineral, tem refrigerante também, toda a linha de bebidas, né? Isso, a gente tem um leque bem grande de bebida, né? E principalmente por causa dos eventos, né? Hoje a gente está vivendo essa pandemia, né? Verdade. Mas esperamos voltar logo ativa, né? Então a gente trabalha com um leque bem grande do que o cliente precisa, na verdade, né? Mas pode atender também aí, eu estava vendo você atende lá, aquele dia lá em Marcino Ramos, lá na pousada, você atende também hotéis, bares, restaurantes, enfim, aí, como é que funciona? Isso, a gente tem o Disque Shop, né? Então, a gente tem alguns clientes já exclusivos, né? Então, o cliente solicitando, a gente deixa a chopeira elétrica, né? Acompanhada de toda a estrutura que ele precisar, copo, tudo, para o cliente estar lá preparado para receber os seus clientes. Então, prestou atenção, você que está em casa assistindo a gente, chopeira elétrica, minha gente, chopeira elétrica aqui do Dalla, copo e aquele chopinho bem especial, Pilsen, show de bola, né? E tem os PET também, que tem uma outra grande linha do Dalla também, que também você encontra, né? Isso, temos toda a linha de chopes especiais e além do chope Pilsen, que hoje é o que mais tem saída, né? E, Rony, assim, a gente queria já também deixar para final de ano o pessoal fazer as reservas, né? Opa, já vai se antenando aí, final de ano, isso. Virada de ano. Então, assim, o pessoal que quer adquirir o chope, né, para final de ano, garantir uma chopeira elétrica, porque no final de ano é uma loucura, né? Então a gente já está com a lista de reserva para agendamento, né? E vamos comemorar a saída do 2020 esse ano, que 2021 venha muito melhor ano que vem, né? Sem dúvida nenhuma, né? Com certeza. Então o pessoal já vai reservando. O telefone é esse 999017743, é isso? Isso aí. Então 999017743 é o telefone para você já ir reservando a chopeira, enfim, aí o chope também para final de ano, né? Isso. Rony, eu queria mandar um abraço pro meu amigo Azevedo Construções, que é meu primo. Olha ali, ele tá por aí? Tá aí, saiu lá de Barra do Tigre para vir aqui assistir a live. Maravilha, então, maravilha, mandar né? Um abraço para ele também. Alô, Jéssica Fischer, também Andréia Ragner, tá acompanhando, Sérgio Gosenheimer, Luzei Saltier, os amigos do Ovos Uberti também estão acompanhando. Um grande abraço para os amigos do Ovos Uberti, também Herberto Horn, também tá ligadinho. Azevedo, obrigado, depois nós vamos mostrar o que mais tem de bebidas, tem bebidas quentes também aí. Vamos, Raíssa já tá prontinha, já tá pronta para trazer música e alegria pra gente essa noite também, né? Raíssa, é contigo agora, boa noite. Vem chegando com música e alegria aí, vamos lá. Você sempre fez os meus sonhos, sempre soube dos meus segredos, isso já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. O meu coração não sabe contar os dias, a minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Sonho, choro e sinto que resta alguma esperança. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Sonho, choro e sinto que resta
Raíssa Alves. Obrigada. Show de bola. Boa noite, Raíssa. Tudo bem? Boa noite. Seja bem-vinda aqui à live dos amigos aqui do Distribuidor Azevedo e Bebidas. Conta um pouquinho pra gente da sua trajetória musical, um pouquinho aí da sua história da música aí, Raiz, pra gente aí. Com certeza. Boa noite, Fritz. Boa noite a todo o pessoal de casa. Boa noite a todo o pessoal que tá aqui presente também. Bom, então, eu comecei cantando desde bem pequena, né? Mas que eu comecei mesmo profissionalmente foi depois dos 16 anos. Foi com uma dupla sertaneja, se chamava Raíssa e Rafael na época. Uhum. E eu sou aqui de Pira, né? Então, muito bem. Pessoal aí que tá assistindo de Pira, um grande abraço a todos vocês. Vamos de música? Vamos lá. Vamos lá, vamos cantar uma música pra vocês agora que o pessoal aí de Pira pede bastante, que marcou bastante a trajetória aí minha na música. Então, pra vocês, Enquanto a Chuva Cai. Chuva fina cai na mata, regando a semente pra nascer a flor. Você cai no meu abraço, molhado em desejos pra fazer amor. Feito um raio reluzente, seus olhos brilhantes espelham os meus. O amor que germina entre a gente é mais um. Semente plantada por Deus. Chuva fina cai na mata, desmaia nas folhas e rola no chão. Você cai no meu abraço, rolando nas veias do meu coração. Se enrosca em minhas curvas, tal qual um garrancho nas curvas de um rio. Fresta que entra e faz festa num só arrepio. Enquanto a chuva vai caindo e a terra molhando, a gente vai se amando, vai. A gente vai se amando. Enquanto a gente vai se amando, as flores vão se abrindo. Chuva vai caindo, vai. E a chuva vai caindo. Chuva fina cai na mata, desmaia nas folhas e rola no chão. Você cai no meu abraço, rolando nas veias do meu coração. Enrosca em minhas curvas, tal qual um garrancho nas curvas de um rio. É um vento em minha fresta que entra e faz festa num só arrepio. Enquanto a chuva vai caindo e a terra molhando, a gente vai se amando, vai. A gente vai se amando. Enquanto a gente vai se amando, as flores vão se abrindo. E a chuva vai caindo, vai. E a chuva vai caindo. E a chuva vai caindo, vai. E a chuva vai caindo. Olha aí, música bonita da Raiz, hein? Show de bola, né? Obrigada. Olha, obrigado aos amigos da Agropecuária IP, aqui de Pira, nosso amigo Vinícius, também aí o Sicoobi Credial, que o Sicoobi Credial, que agora também é Pix, minha gente, muitas vantagens. Tem um aniversário aí também do Sicoobi Credial, que Embutido Silva, também Estação Berger aí de Piratuba, despachante Pira, nosso amigo Jackson, padaria Bom Gosto, Alto Posto do Vale e também Comercial Wolf. Aí, se o pessoal quiser levar a tua apresentação aí para um evento, para um local, como é que faz aí para contratar a Raíssa? Como é que faz? Então, eu tenho aí redes sociais, o pessoal pode entrar em contato pelas redes sociais, é todas Raíssa Alves, Facebook, YouTube, tem Instagram, no WhatsApp pode ser no 499-8812-6042. Então, repete para o pessoal em casa anotar, quem quiser anotar, você aí que tem um restaurante, um bar, enfim, quer levar música ao vivo, um show aí da cidade aí também, pode levar, Raíssa. Como é que é o número? 499-8812-6042.
Notou? O pessoal anotou, depois também vai ficar gravado. Pode voltar a gravação lá, pode assistir, pode ver o número também, ou pode procurar nas redes sociais aí também a Raíssa, com né? Com certeza. Vamos de música? O que, que vem agora? Vamos lá. Antes de fazer a próxima música, eu gostaria de agradecer o convite, né? Então, gostaria de agradecer o convite aí do Rodrigo, parabenizar também, né, a distribuidora aí de bebidas. Isso. Parabéns aí pelo aniversário. E também agradecer o pessoal da banda aí, do som aí, que foi sempre muito atencioso. Muito obrigado. É, falar em aniversário, ele por acaso informou pra você que hora que ele vai abrir o barril de chope aqui? Ele não falou nada, né? Pra mim, ele eu não falou. Eu tô achando muito estranho ele não tá se manifestando. Eu tô estranhando o silêncio do Rodrigo, que ele não disse, olha, vamos abrir às 23 horas ou à meia-noite o barril de chope, né? Vamos fazer assim, então, depois dessa música ele tem que dar o uma prazo. Uma posição, é. Né? Que horas que todo vai sair mundo o barril. Pedir. Fechou, combinado. Beleza. Então, valeu, vamos lá. Foi Deus que me entregou de presente você, eu que sonhava um dia viver um grande amor assim. Foi Deus numa oração que um dia eu pedi, acorrentado em teus olhos me vi. Quando te vi pela primeira vez, foi Deus que me entregou de presente você. No teu sorriso hoje eu quero viver, no teu abraço encontrei minha paz. Valeu ter esperado o tempo passar, meu amor entregar e não sentir solidão nunca mais. Foi Deus que me entregou de presente você, eu que sonhava um dia viver um grande amor assim. Foi Deus numa oração que um dia eu pedi, acorrentado em teus olhos me vi. Quando te vi pela primeira vez, de presente você, no teu sorriso hoje eu quero viver, no teu abraço encontrei minha paz. Valeu ter esperado o tempo passar, pra de uma vez meu amor entregar e não sentir solidão nunca mais. Olha aí! Obrigada! Maravilha, hein? Essa é pros apaixonados aí. Olha só que música bonita também nessa noite aqui. Para os amigos do Alex Esportes, da de Concórdia, também da KF Gelato Gourmet, lá de Piratuba, da Real Mármores, lá de Pira também, aqui de Pira, no caso, Madeireira Blanc, também aí a BHR Bilha, né? Mais um pouquinho. 5 anos... E nada do Rodrigo se manifestar ainda, se ele vai abrir o barril de chope. O pessoal dos Peter aqui já falaram, se ele não se manifestar de abrir o barril de chope, eles não vão cantar, né? Não vão cantar, que não sai a voz se não molhar, hein? Tá liberando agora? Vai abrir o barril de chope pro aniversário? Eles têm que ter feito a sangria então, né? Feita a sangria ao vivo, pessoal da banda Seu Musical, creio nos Kerp, né? Tá bom? Um abraço especial, os Kerp, da saudade de um bailão, sem dúvida nenhuma. Mas essa grande campanha aí, das rádios, principalmente do nosso amigo Albarello e de todas as bandas, vai publicando todas as fotos que você tiver de bailes, de eventos, de festas, hashtag volta bailão, tá bom? Vamos tentar de uma forma ou outra voltar um pouquinho os eventos e fazer com que esse pessoal possa trabalhar. O pessoal só quer trabalhar, nada mais, né, Raíssa? Verdade, eu acho.
acho que é importante o cuidado, né? Mas a gente tem que também ter uma conscientização nessa parte da divulgação, né? Da divulgação não, dos eventos, né? Acho que é muito importante entender todos os lados também. Sem dúvida nenhuma. A classe dos eventos é a classe mais prejudicada em toda essa história. Então, mais uma vez, vamos passar a campanha. Hashtag Volta Bailão, minha gente, tá bom? Vamos de música e lembrando, então, são 5 anos aqui do distribuidor Azevedo e Bebidas, aqui, maravilha o que tem aqui. Olha, depois nós vamos mostrar toda a linha de produtos que tem aqui também, vamos mostrar tudo isso aqui, e ele diz que depois vai ter um barril de chope, então, né? Depois da live, né? Porque é complicado, durante a live a gente não pode tomar nenhum copo de chope e tal aí, então o que a gente faz? A gente toma 10, 15 copos antes, né? Antes do evento, aí é mais garantido, tá bom? Vamos lá, Raíssa, canta lá! Vamos lá, então. Bonito! Eu vou fazer agora, então, uma música minha, que eu lancei há pouco tempo aí, então o pessoal tá convidado a entrar nas plataformas digitais, no YouTube tem clipe, também tá no Face, no Insta, o nome da música é Me Acho em Você, uma composição minha aí, espero muito que vocês gostem. De onde vem a luz que está em seus olhos? Meu amor é a luz que ilumina meus dias. Sei que hoje brilham mais ainda, mesmo estando longe de você, minha vida. O mundo é enorme, só não é nosso amor, amor que queima, que incendeia. Talvez seja você quem eu sempre procurei e nunca me achei. Em alguém como eu me acho em você. Vem a luz que está em seus olhos. Meu amor é a luz que ilumina meus dias. Sei que hoje brilham mais ainda, mesmo estando longe de você, minha vida. O mundo é enorme, só não é maior que amor, amor que queima, que incendeia. Talvez seja você quem eu sempre procurei e nunca me achei. Em alguém como eu me acho em você. Olha aí, hein? Obrigada. Música bonita, composição. Obrigada. Então da Raíssa, então leve essa artista aqui, se tiver um bar, um evento, né, que se possa fazer um evento, tem formaturas, casamentos, aniversários, o pessoal já pode estar fazendo alguns eventos aí, tá bom? Então leve a Raíssa aí com música, uma diversidade de músicas também no repertório aí também, né, Raíssa? Isso. E já um bom tempo de conhecimento de música aí, né? Pois é, eu já até acabei... No início, né, quando eu tinha a dupla sertaneja, então era sertanejo, agora eu dei uma mudada um pouco, fui mais pro pop, mas eu faço ambos os estilos, faço tanto sertanejo quanto pop, reggae, tudo um pouco. Maravilha, olha só, como falei, o repertório é bem devasto então também, né? Olha o Claudemir Schneider, né, o Claudemir Schneider tá assistindo, aí também Vanusa Espoa, também aí o pessoal da Turato, Maristela Vanderlei também estão assistindo, o Rafael Serena, Nédia Erigene Auler também estão assistindo, Fábio Virlich, famílias Lois e Scheidt Althaus também estão assistindo aí, um abraço para vocês aí também, tá bom? Deixa eu ver aqui, Andréia Regner também estão assistindo, Sérgio Gosenheimer, José Santieri, enfim, aí muita gente está assistindo, talvez não conseguimos falar o nome de todas as pessoas que estão assistindo essa live, mas é o seguinte, tem kit chope para você passar no drive-thru aqui, tem kit chope, você que está aqui da região de Pira, Piratuba, nosso amigo Ferrari, o Ferrari vai passar por aqui pegar um chope. Ele vai passar, os amigos ainda da Feragro estão assistindo a gente, um grande abraço para vocês aí também. Norma de Barros, lá de São Paulo, está assistindo também, um grande abraço para vocês aí, pessoal de São Paulo. Adelar Gotchal, Márcio Casagrande, e falar em Casagrande, eu tenho que lembrar aqui, não pode falar ainda
dia 12 de dezembro, anota na tua agenda aí, eu não posso falar hoje aqui, dia 12 de dezembro vai ter uma super live lá nos amigos aí da Floricultura Casa Grande do Pravato, paraíso das plantas. Eita, que mara. Ok, eu não podia ter falado? Agora foi, né? Então, dia 12 de dezembro já tá anotado. Vamos lá? Vamos de música? Vamos fazer a saideira, então? Vamos lá! Vamos fazer a saideira, então, já que eu tava cantando pop aqui, né? Pessoal, saideira, isso ainda não. Vai lá, então, vai lá. Vamos cantar, então, vou cantar pra vocês aí, então, uma música pop também, um reggaezinho, tá? Espero que vocês gostem. Vamos lá! Valeu, vamos lá! Lua cheia, desliga o farol, namora comigo, na espera do sol. Tira a roupa pra um banho de mar, é pele na pele, desejo no olhar. Água faz pensar mil fantasias pra fazer amor, só eu e você. Lua faz nossos sentimentos libertar o amor, se enlouquecer, deixa a doideira bater, pra nunca mais me esquecer, deixa a maré nos levar, la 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 la. Lua cheia, desliga o farol, namora comigo, na espera do sol. Tira a roupa pra um banho de mar, é pele na pele, desejo no olhar. Água faz pensar em fantasias pra fazer amor, só eu e você. Lua faz sentimentos libertar o amor, se enlouquecer, deixa a doideira bater, pra nunca mais me esquecer, deixa a maré nos levar, la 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 ya, la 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 ya, la ya, la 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 ya. La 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 ya, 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 la ya. Olha aí! Obrigada. Que show, hein? Muito bom! Obrigada. Obrigado, Raíssa. Eu que agradeço. Muito sucesso obrigada na tua caminhada aí também. Amém. Tá bom? Deus abençoe todos vocês, viu? A todos Obrigadão vocês também aí, claro. Sempre pode contar com essa turma aqui do Céu Musical, o Lemon Fritz, do Rui, do Duduzinho, enfim, aí, de toda a equipe aí, tá bom? Prazer conhecer vocês. Muito obrigado pelo carinho. Um abraço, prazer é nosso aí. Abração, também. Abração, galera. Sucesso, moçada! Mas é o seguinte, depois da Raíssa, vamos ter os irmãos Peter. Mas antes disso, eu preciso assistir, minha gente. Eu preciso assistir como é produzido o Chopp Dalla. Ah, eu adoro essa parte, porque daí eu vou ter que tomar um gole depois. Vamos lá, segura aí.
Se você acha que toda instituição financeira é igual, precisa saber como é fazer parte. Fazer parte é saber que não basta explicar. É preciso experimentar. É oferecer produtos e serviços financeiros que não foram criados para gerar resultados para uma empresa. E sim, valor para você. É ter voz, ter voto e a certeza de que juntos podemos fazer muito. Porque aqui você participa dos resultados e faz parte de algo maior. Sicoob, faça parte. Você vai a um evento, está em busca de diversão e emoção. Mas você sabia que enquanto você está se divertindo, o setor de eventos emprega muitas pessoas e movimenta a economia, gerando mais empregos que a indústria automobilística, por exemplo. Na contratação direta e indireta de fornecedores como hotéis, restaurantes, empresas aéreas, de ônibus, de estrutura, de seguranças, de equipamentos de som e luz, de engenharia, designs, gráficas, confecções, entre outras. Para um evento ser realizado, vários profissionais precisam ser mobilizados. Pessoas que amam e têm o evento como sua principal fonte de renda. Abrap, gerando emprego, renda e alegria. Associação Brasileira dos Promotores de Eventos. Juntos somos muito mais. Ok, estamos de volta aqui nessa super live aqui em Ipira, aqui no Azevedo Bebida. 5 anos, minha gente. Olha aquele churrasco especial que quer fazer aí. Faltou carvão? Precisa do carvão? Tem aqui no Azevedo distribuidor de bebidas também, tá bom? Toda a linha de bebidas também, aqueles drinks, enfim, aí depois você vai ver isso aqui também, né? Mas é o seguinte, depois do seu musical, Raíssa Alves, que se apresentou aqui há pouco, temos também Música Raiz com essas feras aí também, né? Quem não conhece essas feras, os irmãos Peter, né? Já vão estar se apresentando aqui. Mais uma vez, quero lembrar que dia 12 de dezembro, uma super live aí na Floricultura Paraíso das Plantas, lá do nosso amigo Casagrande, nosso amigo Pravato. Vai ser uma grande festa por lá, vários artistas também. É, será que o Fitz vai poder ir lá no Paraíso das Plantas? É, o Fitz vai poder ir no Paraíso das Plantas, porque é o seguinte, eu vou ter que contratar o Pravato e o Casagrande para vir lá em casa cortar a grama, né? Porque é complicado, viu? Porque cada pouco lá eles cobram pro Fitz cortar a grama, quando não vem, se eu comer tudo, tem que cortar, né? Tá bom? Alô, Comercial Wolf, tá junto com a gente também, um grande abraço. Alto Posto do Vale, aí de Pira, também Padaria Bom Gosto, Despachante Pira, também aí Estação Berger, Embutido Silva, Sicoob Credialc, Agropecuária IP, Pousada Germânica, lá de Marcino Ramos. Olha, você que não conhece a Pousada Germânica ainda, você tem que conhecer, é show de bola essa Pousada Germânica. Um abraço especial para todos os meus amigos de lá, né? Pesque Pague das Lanternas, também lá de Alto São Pedro e Pira, nosso amigo Lari, ô Lari, velho, né? Também aí, também Loja Cor e Cia, aqui de Pira, também BHR Bilhar, também Madeireira Blanc, Real Mármores, também aí a KF Gelato Gourmet e também Alex Sports. Vamos de música? Irmãos Peter, boa noite, moçada. Vem de música raiz agora, vamos lá. Boa noite, galera. É, aqui de Pira, o nosso amigo Azevedo aí, distribuidora, já mandando um abraço pro nosso amigo Negão lá do Prussiano, né? Onde é que a gente bate aquela bolinha? Os nossos amigos lá da Carga Pesada, de Concórdia. O nosso amigo dos Embutidos Silva aí, o Jair e o William, presente aí. Os nossos amigos da Comercial Wolf de Barra do Tigre. Boa noite do Adilson. Boa noite do Leonor, é os irmãos Peter. O pessoal fez bastante música de banda, né? A Raíssa cantou música sertaneja universitária, e a gente vai fazer umas músicas raiz também, né?
Então, para quem gostar, os irmãos Peter vão se apresentar agora para vocês. Beleza? E o Maiker vai ser o nosso DJ. Solta lá, guri. Meu bem, se eu fosse você, me segurava mais em seus braços. Não me deixava sair sozinho, igual ave sem ninho voando no espaço. Posso encontrar alguém lá fora e fazer tudo o que você faz. Eu sou manso, mas tenho instinto. Eu posso voar, não voltar nunca mais. Um passarinho quando acostuma viver longe da sua gaiola e que sai todo dia voando, ele acha o bando, some e vai embora. Meu bem, não deixe seu passarinho livremente sozinho, porque qualquer hora eu posso voar e nunca mais voltar, você vai me perder. Qualquer hora eu posso voar e nunca mais voltar, você vai me perder. Segura! Alô, a galera de Linha dos Pintos aí. Alô? Beleza? Meu bem, se eu fosse você, me segurava mais em seus braços. Não me deixava sair sozinho, igual ave sem ninho voando do espaço. Posso encontrar alguém lá fora e fazer tudo o que você faz. Eu sou manso, mas tenho instinto. Eu posso voar, não voltar nunca mais. Um passarinho quando acostuma viver longe da sua gaiola e que sai todo dia voando, ele acha o bando, some e vai embora. Meu bem, não deixe seu passarinho livremente sozinho, porque qualquer hora eu posso voar e nunca mais voltar, você vai me perder. Qualquer hora eu posso voar e nunca mais voltar, você vai me perder. Oh! Eita, amor, tão maravilhoso, senhor. Ah, essa foi de arrepiar os pelém. Boa noite, moçada. Tudo bem com vocês? É, muito. Tudo certinho? Essa aí é a música muito boa, né? Do nossos grandes, os nossos artistas André e Andrade, né? Olha que maravilha. Conta um pouquinho dos irmãos Peter, para quem não conhece ainda, um pouquinho da história, um pouquinho da trajetória aí, da música, o gosto pela música. Conta um pouquinho pra gente aí. É, a gente começou a cantar de criancinha, né? De criancinha, depois a gente foi cantando. É, a gente cantou em banda também, a gente tinha a banda Chopin na Veia, que era da gente. Tá, e foi indo, né? E hoje a gente está fazendo sertanejo e faz banda também. O pessoal que quiser contratar a gente para tocar banda a tarde inteira, a gente faz também, né? Olha ali, que maravilha! Eu sei que os irmãos Peter se apresentam muito por aí, né? É verdade. Essa pandemia aí, ela deixou um pouquinho a gente parado, foi para refletir, né?
E, mas daqui uns dias vai estar estourando de volta aí, pra gente poder fazer aquelas danças aí que a gente faz, beleza? Ah, diz que tem muita alegria com os irmãos Peter pra quem levar, né? O seguinte, ó, o Lucas Pope tá assistindo com a gente também, obrigado, Lucas. Alô, Ademir Hackerman, tá assistindo. Alô, os amigos do Lion Materiais de Construção. Ah, sim, os amigos do Lion Materiais de Construção. O Rui depois vai para lá comprar 8 tijolos que ele tem que comprar. 8 tijolos ele vai precisar, né? O Fritz também tem que comprar um para botar para calçar a belina do Fritz, né? Porque ela não para, o prems não para, o freio ali, né? E também o Perdidos na Live, os amigos do Perdidos na Live. Parabéns aos amigos do Perdidos na Live, fizeram uma live beneficente ao pequeno Henrique, tá bom? Show de bola, quarta-feira. Mais uma vez, é um grande sucesso essa live. Essas feras desses músicos também que tiveram por lá. Nico Hermes, Falk, também o Elinho lá dos Montanari, o Falk dos Montanari. Marcelo Darlan, com a sua sanfona também, esteve por lá nessa grande live. Aí os Perdidos, claro, estiveram por lá, né? Essa gurizada é Perdidos mesmo, né? Mas agora nós queremos mais música raiz dos amigos da família Peter. Vamos lá? Beleza, então. Agora vamos de Teodoro Sampaio, né, Michael? Opa! Oh, e foi assim mais ou menos que tudo começou. Essa música diz que é pra antes, durante e depois. É a semente do amor. Oh, somos sementes do amor. Somos filhos do prazer. Nos amamos sem saber. E tudo estava escrito, o nosso amor tão bonito tinha que acontecer. Bendita seja aquela noite que seu pai e sua mãe fizeram você pra mim. Se eles não se amassem, você não existiria, eu não te amaria assim. Oh! E essa aí é pra se apaixonar no sábado à noite, né? Oh! Alô, a galera de Linha Seraria aí! Tudo estava programado, hoje é fácil perceber que um casal sem saber fazia você pra mim, e um outro casal, enfim, fazia eu pra você. Bendita seja aquela noite que seu pai e sua mãe fizeram você pra mim. Se eles não se amassem, você não existiria, eu não te amaria assim. Ah. Uhum. Coração chonado de mar. Oh. Senhor! Bendita seja aquela noite que seu pai e sua mãe fizeram você pra mim. Se eles não se amassem, você não existiria, eu não te amaria assim. Eita, que modão bonito demais! Obrigado! Essa show de bola, né? Alô, meu amigo João Magro! Também aí a Rosicler Sacchini, o Jorge Vieiro. Alô, família Zorn, os amigos da Top Variedades, estão ligadinhos com a gente também. Alô, Sadir Roberto Reinheimer, Nana Crindes, também a Dirce, o Laio Miller, lá de Peritiba. Alô, Inês Peter, também o Jackson, estão acompanhando, Rosane Engel, também estão assistindo com a gente aí. Um grande abraço para vocês aí também, né? E esses irmãos Peter, diz que é show de bola por onde passa, né? Diz que é uma maravilha, muita música, alegria, descontração.
É uma maravilha, né? Olha, a gente vai fazendo o que dá, né? É, é, mas é, com certeza, quem quiser contratar os irmãos Peter aí pra fazer o show. Como é que faz? Fazer o show na hora de meio-dia aí, quando tem uma banda pra tocar depois, pode ser. E a gente faz a festa inteira também, não tem problema. É só ligar 99002256. 99002246. Falar com o Adilson, é. Então vamos repetir o telefone de novo? 99002246. Fechou. Isso é o zap, né? Ah, é zap é também? Se não, é só procurar lá também, João Adilson e Leonor, né? Os irmãos Face, Peter, né? Aí, é. Alô, Elaine Niemeyer, nosso grande amigo Neudir Rizzo também está chegando com a gente nessa live. Música raiz, música sertaneja, aqui com os irmãos Peter, grande Rizzo. Um abraço especial para o meu amigo também. Alô, Elaine Niemeyer. Alô, famílias Loman, Wilgo. Alô, Danimara Silva. Obrigado pela companhia de vocês. E tem mais Peter agora. O que, que vem mais agora? Mais música, Maiker. Solta aí, eu nem sei o que ele vai tocar agora lá, mas podem mandar que nós cantamos. Mais qualquer uma vem aqui. Olha que maravilha. Olha ali, ó. Simbora! Essa é pra quem não tem a sua estrela de ouro. E essa é pra se apaixonar mais ainda, né? Oh! Meu Deus, onde está agora a mulher que amo? Será que está sozinha ou acompanhada? Só sei que aqui distante eu estou morrendo, morrendo de saudade dela no mundo de lágrimas. Meu Deus, mande que o vento encontre com ela pra dar minha triste notícia com o seu açoite. Dizer que por eu não estar abraçado com ela, eu choro o pranto escondido no colo da noite. E aí? Meu Deus, eu moro por ela e a ausência dela provoca meu choro. Ela é a luz que me ilumina, deusa da minha sina, minha estrela de ouro. Aô! Meu Deus, mande que o vento encontre com ela pra dar minha triste notícia com o seu açoite. Dizer que por eu não estar abraçado com ela, eu choro o pranto escondido no colo da noite. Meu Deus, eu moro por ela e a ausência dela provoca meu choro. Ela é a luz que me ilumina, deusa da minha sina, minha estrela de ouro. Aô! Ei!
essa aqui, se o cara tiver sentado no bar, na mesa de bar, ele manda abrir mais duas, três, né? Ele manda abrir mais uma garrafa, sem dúvida nenhuma, né? Porque essa é para arrastar o joelho essa no chão. Essa é a intenção, né? Essa é para arrastar o joelho no chão pedindo para ela voltar, né? É verdade. Ei. E a galera, é a galera do nosso amigo Azevedo aí, que sempre vem aí. E pode convidar a gente aí para vir cantar aí. Vem cantar ao vivo aqui, né? Daqui uns dias, né? Não, pode fechar a rua que não vai ter para ninguém, né? Ah, não tem, né? Então olha aí, Azevedo. Olha a ideia do Azevedo aqui, ó. Trazer os irmãos Peter para cantar todo final de semana aqui. Isso... E o pessoal tomar uma gela aqui na beira da rodovia, né? E o nosso amigo Azevedo aí, ele tem um sítio lá pertinho de casa, né? Em vez em quando a gente faz umas modas lá, né? Oh, é verdade, era nosso vizinho lá. Não tem coisa mais bonita, né? Porque eu sempre digo, eu chego tarde muitas vezes em casa, mas também a culpa é da piazada lá que começa com gaita e violão e cantoria e tal. Aí a gente se atrasa, chega tarde em casa, né? Verdade, verdade. É uma maravilha, ou, né? Ou vai pescar também antes, né? Isso, isso. E aí, pois é, aí começa com essa coisa de viola e cantoria, coisa e tal, e aí o cara chega 4 da manhã em casa, né? Eita, que coisa, né? Eu sempre digo que é culpa dos piá que ficaram tocando lá, né, tchê? E não paravam de tocar esses piá, né, tchê? É verdade. E daí vai se entretendo, né? Porque na verdade é o seguinte, esses piá gostam de tocar, eles gostam de música, gostam de tocar, gostam de cantar, então leva pra ele, pra eles aí, leva eles pro evento, leva, convida eles pra vir pro bar, na tua casa, no aniversário, no casamento, na formatura, enfim, aí, leva os... E não canta só música sertaneja também, né? Não, a gente faz de tudo, tem música gaúcha, tem xote, tem vaneira, tem música de banda também. Olha! Pra festa ficar boa do começo ao fim. Fechou! É assim os irmãos Peter que fazem. Ah, aí sim que eu me serifiro. Bom, sempre diz, né? E sabe que o Michael, ele lembrou antes. Ah, o que que tu vai contar? Que antes da pandemia, né? Quando parou tudo, a gente tava junto, né? Beleza. Lá na linha. 15 de março, né? Isso aí. E daí depois parou tudo, né? E a gente não cantou mais, né? Nós não ensaiamos mais não nada. Não ensaiar, né? Não cantar mais. Hoje é a primeira vez depois da pandemia. E o Michael disse, olha, voltamos com tudo de novo, nós beleza? Começamos a pandemia e terminamos, acho que vai terminar hoje, né? Eu acho que com termina. Com certeza. Né? Hoje termina. Ah, termina, sem dúvida nenhuma, né? Mas vamos lá, vamos mais de música com os irmãos Peter agora? Vamos lá. Mais uma? Sim, vamos lá. Ah, essa é a história dos dois passarinhos. Ai, meu Deus. Ahô. Segura, abre mais uma aí, abre mais uma na mesa de bar aí. E o Rodrigo tá abrindo o barril já, né? No instante em que você me beija, toda a tristeza chega ao fim. Uma fogueira acesa, ardendo e queimando dentro de mim. Diz que eu sou seu amor, e meu amor você é. Que encontrei meu destino e que sou tudo o que você quer. E quando você me abraça, eu de mais nada preciso. Se acaso você se afasta, até me falta o ar que respiro. Porque lhe dei meu amor, e meu amor você tem. Eu não consigo ficar, nem ao menos sonhar em amar outra alguém. Somos dois grandes amigos, esta é a nossa verdade. E para nós o respeito é o segredo da nossa amizade. Nós somos dois passarinhos, se um precisa o outro consola. Sempre trocando carinho, juntinhos no fundo da nossa gaiola. Nós somos dois passarinhos, se um precisa o outro consola. Sempre trocando carinho, juntinhos no fundo da nossa gaiola. Oh!
somos dois grandes amigos. Esta é a nossa verdade. E para nós o respeito é o segredo da nossa amizade. Nós somos dois passarinhos, se um precisa o outro consola. Sempre trocando carinho, juntinhos no fundo da nossa gaiola. Nós somos dois passarinhos, se um precisa o outro consola. Sempre trocando carinho, juntinhos no fundo da nossa gaiola. Ah, beleza demais. Então eu quero agradecer nossos amigos do Cia Musical pelo som aí, tudo certo, tudo tranquilo. Nosso amigo Fritz também, né? Bom demais. É, você quer se apaixonar? Agora é a hora, né? E se eu tiver duas camisas? Eu sou pobre, eu só tenho duas. Você agora vai decidir qual de nós dois será o homem que você quer para viver. Assim não posso continuar. Você me encontra durante o dia e quando é noite tem que voltar. Se eu tiver duas camisas, se alguém chegar com frio, uma eu darei. Mas no amor sou egoísta. Eu não quero sentir um sócio. Jamais, querida, consentirei. Posso perder tudo nessa vida, mas o amor da mulher amada nunca deixa cair. Uhul. Você agora vai decidir qual de nós dois será o homem que você quer para viver. Assim não posso continuar. Você me encontra durante o dia e quando é noite tem que voltar. Senhor! Se eu tiver duas camisas, se alguém chegar com frio, uma eu darei. Mas no amor sou egoísta. Eu não quero sentir um sócio, jamais, querida, consentirei. Ah, olha ali que maravilha, hein? Olha os amigos do Perdidos na live, diz que hoje tá chorando em casa, diz que até aumentou o lajeado sabão lá em Concórdia, tá bom? E diz que de tanto chorar que o Felipe não conseguiu vir junto com o Rui hoje, né? Diz que já tá... Tem aquela, o Rio de Piracicaba, fala um pedacinho aquela do Rio de Piracicaba, né?
quando chegar as águas. É, aquela lá? O rio de Piracicaba. Olha ali, ó. Vai jogar águas pra fora. Quando chegar a água dos olhos de alguém que chora. Esses são os caras, hein? Essa aqui foi pra ti, Felipe, né? É, diz que o rio lá do Lajeado, o Sabão, já tá derramando por cima de tanto ele chorar porque não conseguiu vir junto com o Rui hoje, né? Será que a mãe não deixou ele vir? O que aconteceu lá, né? Tá bom, Felipe, um abração especial pra vocês aí, show de bola, né? Olha o seguinte, também me lembraram aqui que o Neymar Eng que está assistindo, um abraço para eles também. A Dirce Potras também está assistindo, obrigado pela companhia de vocês aí. Diz que vocês lá na... Como é que ainda tem o sítio lá do Azevedo lá? Azevedo? Aonde que é mesmo a localidade lá? É Linha Lagiano. Diz que lá tem a fazenda dos irmãos Peter por lá, né? Olha, alguma coisa tem lá, né? Isso, diz o meu amigo Azevedo, diz que tem 1.001 cabeça de gado lá. Tira um zero, né? Uma na do Azevedo e 1.000 na dos irmãos Peter. É um pouco, eu acho que repartiu aí, não é tanto, não. Lá no Azevedo, acho que tem só um cabrito lá. Mas viu? É mais fácil de tratar, né? Também. Mas antes o cara tava contando, disse que pegaram um monte de cascudo lá também. Tem cascudo lá. O que vem agora, os amigos Peter aí? Olha, o que vamos fazer agora? O pessoal que tá em casa. E vamos oferecer pra galera que tá em casa, né? E pro pessoal do Perdidos da Live, isso aí, pro Beleza. Felipe. Agora tu falou certo, pra quem tá em casa, por exemplo, o Felipe do Perdidos da Live que ficou em casa hoje, né? Diz que já botou meia e pantufa porque ele leu na internet que na semana que vinha é pra vir uma frente fria da Argentina, então ele já coloca a meia e a pantufa hoje. Né? E fazer um fogo no fogão a lenha também, e né? E eu vou contar também um dia lá no Perdidos, por que a turma do Perdidos sempre dorme de meia? Vocês sabiam disso? Toda a turma do Perdidos dorme de meia. Depois eu conto pra vocês. Vamos lá, vamos de música! Simbora comigo! Você é a maior paixão que tenho em minha vida. O amor bateu em minha porta e eu mandei entrar. Como se fosse um passarinho perdido no espaço, abrindo o ninho dos meus braços te mandei pousar. Assim como Deus criou inverno e primavera, fez mulher e homem, a bela e a fera, criou o meu peito só pra te amar. Assim como Deus criou inverno e primavera, fez mulher e homem, a bela e a fera, criou o meu peito só pra te amar. Tenho os olhos só pra vê-la, o meu mundo criou vida ao conhecê-la. Nos meus braços quero tê-la. Fiz o céu pra você ser minha estrela. Você é o melhor domingo de sol e calor. É brasa viva incendiando o meu coração. Seu corpo se entranha no meu como se fosse a vida, fazendo a luz mais colorida em minha escuridão. E quem amar alguém assim vira um leão domado, um tigre sem garra, um peixe fisgado. A vida é pequena pra tanta paixão. E quem amar alguém assim vira um leão domado, um tigre sem garra, um peixe fisgado. A vida é pequena pra tanta paixão.
tenho os olhos só pra vê-la. O meu mundo criou vida ao conhecê-la. Nos meus braços quero tê-la. Fiz o céu pra você ser minha estrela. Tenho os olhos só pra vê-la. O meu mundo criou vida ao conhecê-la. Nos meus braços quero tê-la. Fiz o céu pra você ser minha estrela. Oi, tá, essa aqui é show de bola, né? Essa aqui foi pro meu tio, pro Ambos, lá do Mato Grosso. Maior caçador de tigre que teve lá no Mato Grosso e tal, né? Isso. Diz que numa noite lá ele matou dois tigres, né? Alô, Giana Rita Peter, tá assistindo, conhecem? Conhecem. Alô, Marisa acompanhou. Ô, dona Marisa, um abraço especial para você, dona Marisa, seu Lucídio. Obrigado pela companhia de vocês também. Grande abraço, né? Meu amigo Felipe, o Felipe dos Amigos do Perdidos na live. É, olha, Felipe, tu tem que trocar a foto aqui. Pensa a foto que ele botou no WhatsApp aqui, o Felipe, que aquele óculos, né, de piloto de avião, esse é o Felipe, né? Um abraço especial para ele aí. Obrigado, né? Sempre os grandes amigos da gente aí. Um abração especial para vocês aí também, né? Mas os irmãos Petri, então, tem muitos anos de história. Música raiz, música alegre, música de banda, enfim, aí. Animam aí o evento que as pessoas puderem levar os irmãos Petri. Eles vão lá e fazem muita festa com vocês, né? Muita festa é com nós mesmo, né? O pessoal da região aí já conhece bastante a gente, né? Isso. E nós fizemos... Já tem até fã-clube, os irmãos Petri, né? Tem de tudo, tem fã-clube, a família nossa. É, não, e a gente maravilha. Canta desde 1900 antigamente, né? Assim que o povo gosta dos irmãos Peter, porque aonde a gente já foi cantar, a gente voltou, né? Então o pessoal gosta, né? Então o pessoal gosta. Que assim, nem o pessoal, né, da live que tá gostando aí. O pessoal tá gostando, é só positivo, é só coraçãozinho. O pessoal tá mandando aqui, né? Bom, tá. Muito obrigado, né? Muito obrigado. Vamos cantar galera. Agora obrigado, mais uma? O que que vem agora? Hã? Quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Conta essa história aí. Oh! Por que será que só agora, foi somente agora que você me quis? Por que você não percebeu que em toda a minha vida eu quis fazê-la feliz? Agora vem arrependida, cansada da vida que você levou. Agora pode até chorar, pois o meu coração eu nunca mais te dou. Agora pode até chorar, pois o meu coração eu nunca mais te dou. Por quê? Por que será que só agora, foi somente agora que você mudou? Por quê? Será que em toda a sua vida não sobrou o tempo pra me dar valor? E agora, agora olhando no espelho, percebe que o tempo aos poucos te consome. Mulher, você não teve sorte, pois é muito forte o coração de um homem. Mulher, você não teve sorte, pois é muito forte o coração de um homem. Ah, é assim, né? Por que será que só agora, foi somente agora que você me quis? Por que você não percebeu que em toda a nossa vida eu quis fazê-la feliz? Agora vem arrependida, cansada da vida que você levou. Agora pode até chorar, pois o meu coração eu nunca mais te dou. Agora pode até chorar, pois o meu coração eu nunca mais te dou. Por quê? Por que será que só agora, foi somente agora que você mudou? Por quê?
Será que em toda a sua vida não sobrou o tempo pra me dar valor? E agora, agora olhando no espelho, percebe que o tempo aos poucos te consome. Mulher, você não teve sorte, pois é muito forte o coração de um homem. Mulher, você não teve sorte, pois é muito forte o coração de um homem. Oh, é verdade. Oh. Valeu, obrigado! Mas não estava combinado, eu era para tomar um chope. É que eu fui pegar a cuca aqui e o chope para mostrar para a galera que isso aqui tem na drive-thru, tá bom? Olha que cuca deliciosa aqui. Essa aqui eu vou... Depois aqui nas, atrás das caixas de som aqui. Ah, olha que coisa linda essa cuca. E tem o salame também aqui na drive-thru. Amanhã também vai ter. Olha o chope dela, esse chope aqui. Eu adoro esse chope, tá bom? Eita, que maravilha, hein? Esse eu faço o teste do coronavírus geralmente eu faço cada um dia sim, um dia não. Lá em casa o teste do coronavírus com esse chope aqui. Vocês sabem como é que faz o teste do coronavírus? Entendeu? Você pega o chope Dala. Pode pegar aqueles litros. Tem o litro aqui do chope Dala. Tem os pets ali do chope Dala. Se tiver o pet, a gente pode mostrar melhor aí. Funciona mais exato ainda. Mas com o barril também funciona para você fazer aí o teste do chope Dala, né? Do coronavírus, tá? Não, é aqui mesmo. Assim, ó. Aí você pega, você serve um copo de chope, tá bom? Sinta o cheiro do chope, tá bom? E depois toma um gole. Se você sentir o cheiro e sentir o gosto, é sinal que você não tem coronavírus. Entendeu? Eu faço uns 19 testes por dia e todos deu negativo. Entendeu? Copo cheio sempre. Tem que fazer sempre com o copo cheio. Vamos lá, vamos de música com os irmãos Peter. Eita! Simbora então! Oh! É. Quem não conhece trio Parada Dura? Vamos tentar imitar os homenzinhos. Essa saideira então. Se nós cantamos as outras pra chorar, essa aí vai ser pra chorar deitado. Meu Deus! Essa é a última vez que te vejo. Somente vim dizer adeus e partir. Não vou nem sequer pedir um beijo. Sei que seria inútil pedir. Não precisa mais virar meu rosto, nem tratar-me com desprezo assim. Sei que no seu coração tem outro. Não existe mais lugar pra mim. E aí? Perdi a ilusão da vida. Por quê? Seus carinhos para sempre perdi. Os meus sonhos de amor morreram quando no seu coração eu morri. Aí o coração cai mesmo. Alô, galera de Pira, o abraço dos irmãos Peter a todos vocês. Uhul. Thank you.
última vez que te vejo, somente vim dizer adeus e partir. Sei que em seu coração tem outro. Não existe mais lugar pra mim. E aí? Perdi a ilusão da vida, porque seus carinhos para sempre perdi. Os meus sonhos de amor morreram quando no seu coração eu. Obrigado! Eita, que maravilha esses irmãos Peter, hein? Obrigado pela participação de vocês aqui nos 5 anos do Azevedo, distribuidor de bebidas. Show de bola, bom. E quando matar um boi lá na fazenda, pode me chamar que nós vamos lá também, né? Obrigado a todos, obrigado ao patrocinador aí e a todos vocês aí, muito obrigado. Vai ajudar só comer ou vai ajudar a trabalhar de manhã tudo até noite? Tudo o que precisar. De manhã até noite, campear o bicho, tá, né? Convidado. Eu tá sou convidado. Bom para arrancar a buva, né? Mas só depois da chuva, só depois que chove, né? Valeu, então. Valeu. Obrigado, valeu, irmãos, valeu, Peter. Alemão sucesso para vocês da caminhada também aí do dia a dia. E mais uma vez também, tomara aí que voltem os eventos, sem dúvida nenhuma, volta, que esse sim. Povo precisa trabalhar. Acho, né, que próximo ano vai voltar tudo normal, né? Esperamos. Então, obrigado. Obrigado, pessoal de Ipira. Obrigado, nosso amigo Azevedo. Tudo bom para vocês. Pessoal do Cia Musical, nosso amigo Maiker. Obrigado de coração a todos vocês. Boa noite. Fiquem com Deus. Bom fim de semana. Boa semana. E tudo de bom para vocês, obrigado. Valeu. Sem dúvida, obrigado, Peter. Olha aí que maravilha, hein? E a drive-thru aqui continua, minha gente. Tem salame, tem o kit chopp, é salame, cuca e linguiça, minha gente, né? E chopp. O Fritz gosta de salame e linguiça. O Fritz gosta das duas coisas, de tanto que gosta, né? Olha os amigos, é a Locatia Trentini, está assistindo. Meu amigo Jonas Carlos Araújo. Ô, Jonas, um abração especial para o meu amigão aí. Tudo de bom para você também. Os amigos do Valcaringue, é Multivalcaringue. Materiais de construção, é caça e pesca também. Olha aí também, você pode aí fazer aí todos os cursos ali no Valcaringue. Aí para aquele curso de tiro, enfim, aí, para ter a sua arma legal em casa, fale com os amigos do Valcaringue. Alô, Wanda Gassman, também está assistindo. Alô, Cristiane dos Santos, Sandra Ariana, também o William. Ô, William, grande comunicador aí da rádio FM Folha 7, lá de Não Me Toque. William, Shane Gruz, for the Deutsche Leiden. Oh, já tem o Cia Musical aqui na programação dos 5 anos aqui do distribuidor de bebidas Azevedo aqui de Pira. Alô, Dário Schenel, os amigos do Peritiba Autoposto. Alô, Gisele Rugelin. Alô, Christian Auler. Ô, oh, Christian, também acompanhando. Alô, Clarice Schneider. Alô, Vivian Bauer. Ô, oh, Vivian, obrigado pela companhia também. Os amigos dos irmãos Peter se apresentaram aqui. E agora vem o Cia Musical. Vem com música para nós ir para já, para a finaleira, né? Isso, enquanto o Rodrigo vai dar mais, você vai fazer mais uma entrevista com ele lá, ele disse que liberou o chopp. Tá confirmado, ele liberou o chopp, depois da live nós podemos tomar um chopp? É isso? Claro, acho que sim, né? Ah, viu? Então fechou. Deixa eu mandar um abraço enquanto... Já me interessou essa parte. O Rodrigo vai se organizando. Rodrigo, deixa vem eu mandar aqui, Rodrigo, um... vem aqui comigo aqui, vai lá. Um abraço aí para a turma, abraço meu amigo Ivonei. Oi, Ivonei Ritter, o pessoal que está ligadinho lá com a gente, lá em Ampere, Paraná. Obrigado aí, meu amigão Ivonei, toda a turma, pessoal lá de Ampere, Paraná, que está ligado junto com a gente. Muito obrigado pela parte. Muita gente, inclusive, aí, né, curtindo essa live. Abraço também, meu amigo Rafa Bortoli, o Chapeação Mundial, lá em Tamanduá. É, Chapeação Mundial aí, família Bortoli. Tamo junto, hein? Vai sair aquela festa, acho que vai sair a live aí da Mundial lá também, né? Chapeação Mundial, a restauradora aí de veículos. Obrigado pela parceria, turma. Vamos lá? Ah, o Fritz vai junto lá. Fritz, estou mais um chopinho lá, liga bem o microfone, o Azevedo vai... Liberou o chopp ali, né? É que, na verdade, eles fizeram esses microfones aqui com um botão muito pequeno, certo? O Fritz tinha, acho que tinha que ter uma alavanca, que nem trator de esteira, assim, né? Tem que ter uma alavanca, assim, para ligar e desligar, né, Azevedo? Azevedo, parabéns aí
pelos 5 anos aí da seu... Porque eu estava vendo aqui no distribuidor de bebidas, aqui tem água mineral, tem aquelas bombonas de 20 litros, o pessoal pode pedir para as empresas, lojas, mercados, enfim, aí, quem precisar tem água mineral com preço imbatível em toda a região também, né? Com certeza, Rony, a gente tem a distribuição aqui dentro de Piratuba, né, das águas de 20 litros de bombona, água mineral de 500 ml, né, então para toda a região aqui também, né? Olha que maravilha. Eu estava vendo, tem carvão também para o churrasco do final de semana, ou durante a semana tem o carvão aqui também, né? E assim, uma linha completa de gelo. Eu estava vendo, tem aqueles freezer também, aquele você, não é um freezer, mas é a caixa térmica. O pessoal quer levar cerveja lá no camping, enfim, aí, lá no acampamento do fim de semana, pode levar cerveja para a semana toda, né? Isso aí, Rony. A gente tem uma estrutura assim, completa, né, para... O pessoal quer acampar final de semana para os eventos, né? Então tem o carvão. E hoje, referente de novo, voltando a falar de pandemia, a gente está se reinventando, na verdade. Verdade, né? Verdade, né? Olha o meu amigo Edson Klein, lá de Blumenau, do Oeste Aquecedores, também está acompanhando a gente. Obrigado pela companhia. Edson Klein, grande amigão, um abraço especial para você aí também. Obrigado aí por estar sintonizado com a gente. E também tem toda a linha de drinks, eu estava vendo aqui. Olha que maravilha, Rui. Tem como mostrar isso aqui? Tem como mostrar aqui? Explica um pouquinho do que tem tudo aqui. O pessoal pode levar para os eventos todos esses drinks aqui, é isso? Isso aí, Rui. Tem a marvada que me atrapalha aqui também, já com mistura pronta de pêssego, morango, coco. Isso. Ah, que isso me atrapalha tudo, né? Isso. Depois, é um famoso... se você me permite, nós vamos levar uma dessas aqui pro meu amigo Nico. Isso, esse o é o Nico, famoso corote, né? Né, meu amigo Rui? Vamos levar uma dessas aqui pro Nico. Nico é direto de Pira pro meu amigo Nico Hermes, né? Isso aí, Rony. Esse aí é o famoso corote, né? Que tá... É isso aí, né? É show de bola isso aí, né? Isso aqui é bom, isso aqui é top, porque você pega uma dessas aqui, ó. Entendeu? Olha essa aqui, Rui. Mostra isso aqui, ó. Isso aqui é show, porque a melhor coisa do mundo é que nem o barril de chope, né? Tu pega um barril de chope de 30 litros, tem que chamar um amigo para ajudar a tomar, né? Hoje tem um barril de 15 litros, né? Você pega e toma sozinho e pronto. Isso aqui também, minha gente, né? É uma maravilha. Você pega essa aqui, é só para você, minha gente, né? Isso aqui é dose única. É dose única, minha gente, né? Diz que é o melhor remédio que tem para coronavírus, né? Diz que desinfeta, desinfeta o corpo, enfim. Diz que é show isso aqui, né? Isso aí. Brincadeira, né, gente? Rony, eu queria mandar um abraço pro pessoal que tá aqui fora também prestigiando o evento, né? Sim. Então tem o pessoal de Sananduva, tem de Peritiba, tem aqui de Pira, eita, tem ali, de Piratuba, né? Tem de Alto Santana, tem de Linha Prussiano, Linha Lajano, Vara do Tigre, Gomercindo, né? Olha então... ali, ó. Eita, aqui em São Ipira Luiz. Também já tinha jiricada, né? Aqui em Ipira também já tinha jiricada. Eita, moçada, né? Mas então toda essa linha de coquetel tem também, tava olhando, tem Jurupinga, tem esse Steinheger aqui também. Olha, uma vez eu fui mordido de cobra, tomei um Steinheger lá numa jiricada, lá em Alto Bela Vista. Homem do céu, né? Fui mordido de cobra, aí o Juliano Ângeli, né? Fomos mordido de cobra, aquele dia tomei uma caipira de Steinheger, né? Essa diz que também é show, né? É show de bola. E fazer tem uma toda caipirinha. Essa linha também tem uísques também aí. É, temos uísque, conhaques, cachaças, vodka, né? Batidas. É? Amarula. Amarula, vinhos, né? Então, uma linha bem completa, né? Então, cachaças artesanais, né? Cerveja artesanal também, alguma coisa. Opa! Né? Até mandar um abraço pro meu amigo Deiso aí, que é o meu companheiro de fabricação de cerveja, né? Que nós estamos iniciando, ali, né? Então, ele está presente também hoje, né? Então, a gente vem trabalhando essa linha artesanal aí, que é uma linha que vem crescendo bastante hoje, né? Sem dúvida nenhuma, né? E a exclusividade também para toda a região, para eventos, enfim, aí, para sua casa, quer um barril, uma chopeira lá, leva pro fim de semana... O distribuidor Azevedo leva lá na casa também, entrega, aí pode ficar o fim de semana com a chopeira, conversa, e já vai reservando para o final do ano, é isso? Isso aí. E para o pessoal que quer adquirir o chope para final do ano, então já entra em contato conosco, porque para já agendar, né? Porque final do ano é corrido, então já... Para ter a chopeira na casa à disposição também para final do ano, para ter aquele chope bem geladinho, né? Sem dúvida nenhuma, né? Então vai agendando, é 999, como é que é? 9 999 01 7743. Anota aí, 999 01 7743. 999 01 7743. Eita, que beleza, né? Esse é meu amigo Azevedo. Logo nós voltamos a conversar.
que mais? Tem mais algum recado, mais algum lembrete aqui? Olha, mandar um abraço para todo mundo que está assistindo de casa, né? Verdade, mandar né? um beijo para minha filha, que também está lá em Concórdia assistindo na casa dos padrinhos dela, né? Olha então, ali, para o meu pai, para minha mãe também, o pessoal, meus amigos, meus parentes, é muita gente, né? Verdade. Um abraço para todo mundo. Vamos de música com Cia Musical agora! É, 5 anos do distribuidor Azevedo aqui de bebidas. Rose, vamos Bora lá. Bora lá, Fritz, vamos lá, você de casa. Eita. Obrigado, a Raíssa, obrigado aí aos irmãos Peter, que maravilha ouvir essa música incrível. E vocês de casa que estão curtindo, bora lá, arreda o sofá, dá pra dançar mais um pouquinho. Consciência Musical, chegando aí, Viracopos, Porto Caldo Fritz, né? Pra turma dançar, daqui a pouquinho tem mais Marcelo Darlan, Maiquinho, vai se preparando pra cantar a saideira depois com nós também. Simone, então!
Vincenzo Vaz de novo, meu. Olha, pessoal em casa já dançando. Tem gente que já perdeu a chinela no bailão aqui, né? Mas, olha, meu, olha uma maravilha. Quero agradecer aos amigos, então, do Embutido Silva, que tem agora uma nova linguicinha, é isso? Hein? Eita, daqui uns dias vamos ter a degustação ao vivo lá com o pessoal lá do Embutido Silva, né? Sabe que o Cicobi Credial, que também da Agropecuária IP, Pousada Germânica lá de Marcino Ramos, e também Pesque Pague das Lanternas da Edalto São Pedro, aí nosso amigo Lari Schmidt. Alô, Inésio Nissola, família Nissola, os amigos da Funilaria Inesquiel de Peritiba acompanhando também aí a transmissão. Um abraço especial para vocês. Obrigado pela companhia, família Nissola. Alô, Ivanor Reines. Alô, Osmildo Bial. Alô, Kelly Regina Borba. Obrigado. Alô, Claudilene Nitz Pop, também estão assistindo. Obrigado pela companhia de vocês aí também. Família Peter. Família Peter, aí o Rovani também assistindo. Um grande abraço para vocês aí. Obrigado pela companhia de vocês, tá bom? Vamos de música agora. Agora vem o sucesso do seu musical, é isso? O grande sucesso. Opa. Que toda criançada canta. Pode mandar vídeo também. Vem aqui, dá uma roncadinha nesse instrumento aí, ó. Quem de casa já sabe, a maioria já sabe o nome desse instrumento. Faz aí. Agora como é que foi o Titanic, quando o Titanic... O pessoal tava tocando e o Titanic tava afundando. Como é que era o som? E quando ele afundou, como é que foi? Viu? Foi assim. Mais ou menos, né? Um abraço. Quero oferecer essa canção aqui, Rony. Pra minha Manu, que tá em casa, Manuela Valentina. Sim. Também pra Cauane, a Cal. É, que é a filha aí do Rodrigo, da Cristiele aí, estão em casa, levanta a mão para cima. Inclusive, essa semana agora sai o prêmio da galera que mandou o vídeo para a gente já encerrou as participações. Essa semana sai o ganhador, ou a ganhadora de uma diária também do Teu Paraíso, para quem aí tiver mais compartilhamentos, né, Rafael? Essa semana não passa, essa semana está definido já, só nós definimos o dia e a hora ainda, né? E lembrando, certo? Também, e lembrando também, quem compartilhar a live de hoje... Lá no distribuidor de bebidas Azevedo, tá bom? No Azevedo distribuidor de quais bebidas. Os prêmios? Quem compartilhar vai ter muitos prêmios. Depois o Azevedo vai passar, tem mais prêmios chegando ainda. Mas amanhã nós vamos fazer um sorteio entre todas as pessoas que compartilharam essa live, tá bom? Então vai compartilhando, super vai prêmios. Compartilhando a live, tá bom? Super vamos prêmios. Lá? Vamos lá, de Tubadense então, você de casa. Simbora então. Sem empenho pra estudar, sem motivo pra ficar, a escola já não era o seu lugar. Meus amigos só falavam em rock and roll. Como posso ser feliz, se perguntou. O meu hobby é tocar um instrumento sem igual. Vir amigos, ser feliz, fazem muitos fãs. Quero o mundo conquistar com minhas canções. Com a minha tuba fazendo um som. Mas isso é um hobby. Isso é meu hobby, vai! Dance, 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 tuba, dance, dance, tuba, tuba, dance, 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 tuba, dance, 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 tuba, dance, dance, tuba, tuba, dance, dance, dance. Mãozinha pra cima em casa, vai! Dance, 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 tuba, dance, dance, tuba, tuba, dance, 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 tuba, dance, dance, ho! Dance, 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 tuba, dance, dance, tuba, tuba, dance. A história dessa tuba vamos revelar. Meu avô guardou por muitos anos pra me dar. Hoje a tuba é famosa e feliz estou. Onde toco tuba, festa vira show. O meu hobby é tocar um instrumento bem legal. Vir amigos, ser feliz, fazem muitos fãs. Quero o mundo conquistar com minhas canções. Com a minha tuba fazer um som. Isso é um hobby, vai! Dance, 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 tuba, dance, dance, tuba, tuba, dance, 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 tuba, dance. Quero ver a galera, vai! Dance, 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 tuba, dance, dance, tuba, tuba, dance, dance, dance. Tira o pé do chão! Oh! Tuba, tuba dance.
Seu som é tão legal, traz o mundo aos seus pés. Tuba Dance me inspirou. Tuba Dance é demais. Tuba Dance é um show. Tuba Dance balançou. Tuba Dance sem igual. Tuba Dance agitou. Tuba Dance me faz bem. Tuba Dance vai lá, Manuela. Oh, hey. Vai, tuba, tuba, tuba. E agora é os sanfoneiros. Quero ver, vai, vai, vai. Dose dupla hoje de sanfona aqui da CIA. Ei, tira o pé do chão e vai. Dance, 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 tuba, dance, dance. Tuba, tuba, dance, dance, dance. Você de casa vai. Dance, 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 tuba, dance, dance. Tuba, tuba, dance, dance, dance. Mais uma vez, tira o pé do chão e é meu hobby. Oh, maravilha. Olha que sucesso que o povo canta. Que maravilha, minha gente, o Tuba Dance, né? Olha, Ana Paula Wunder também está assistindo. Vinícius Tessulin, Frigo, obrigado, gente. Obrigado pela companhia de todos vocês aí também, né? Olha também o Alex Esportes, a de Concórdia, obrigado. Também a KF Gelato Gourmet, Real Mármores, também Madeireira Blanc, também BHR Bilhar. Também está apoiando essa live aqui também, né? Tudo se faz com parcerias, né? Verdade. E o Azevedo, com certeza, distribuidor de bebidas aqui em Pira, regional, é uma pessoa incrível, que merece aí todo o sucesso do mundo. Verdade. É uma pessoa abençoada, com certeza. Todos nós do ramo de eventos sofremos um pouco. Quem sobreviveu a essa, com certeza, vai sair muito forte. E o Rodrigo é uma pessoa incrível, né? O pessoal que conhece sabe. E nós estamos juntos, né, Freitas? Sem dúvida nenhuma. E se alguma empresa quiser fazer uma live, nós vamos lá, né? Nós vamos lá. Não. Sem problema nenhum. Qualquer né? Só tipo chamar de live, a gente, né? Nós vamos lá. A família aqui lá. Só cresce, né? Nós Isso. temos agora o Marcelo Darlan, grande parceiraço. Opa. Ei, o Maico, tá grande cantor, né? Toda a turma. É assim e o seguinte, funciona, né? Só vamos acertar uma coisa, né? É qualquer tipo de live, daí também não sei, né? Ah, aí Isso. me deixou meio assim, né? Pensativo. É, aí não vai dar certo. Mas é o seguinte, quarta-feira no Perdidos da Live, a partir das 20h30 e pouco, hein? 8 e pouco, tá bom? Mas já vai dar 8h30 até começar muitas vezes, hein? O cara fica lá esperando, ainda não começa, né? Ir lá esperando, Perdidos, de repente, plim, apareceu o Perdidos. Então é o seguinte, quarta-feira no Perdidos da Live, vocês vão saber da receita, o porquê é bom do homem e dormir de meia. O quanto bem isso faz e como isso é bom. Importante. No Perdidos da Live, quarta-feira, vocês vão ficar sabendo o porquê é muito bom para o homem e dormir de meia. Então é quarta-feira, né? Quarta-feira, vamos Fritz. Assistir o Perdidos da Live. Oi. Deixa eu mandar um abraço para meu amigo Schumacher. Opa! Schumacher, pessoal de Rancho Grande, grande galera. Obrigado aí, pessoal de Concórdia, Rancho Grande. Schumacher, tá acompanhando nossa live aí. Obrigado, meu irmão, parceiro. Em janeiro tem Kerp Rancho Grande de todo jeito, acho né? Acho que vai dar todo jeito. Tá certo? Obrigadão aí pela grande parceria. Vamos mais de música vamos agora? Vamos de música! Vamos de música! E olha o seguinte, aqui no Azevedo Bebidas, você pode pedir aí a bebida que você precisar para o seu evento. E olha o seguinte, ó, Devassa Latão 299, hein? Devassa Latão 299, essa é para pegar e levar uma caixa para casa, tá bom? Duas caixas, três caixas, cinco caixas, 299, o latão da Devassa aqui no Azevedo Bebidas, né? Que maravilha, tem que levar depois duas caixas pro Fritz, né? Diz que vem nos surpresas, provavelmente para mês de janeiro, tem o Kerp aqui em Pira, vamos programando Isso, em menos do mês, de dois de meses. Vai ter muitas novidades aqui, inclusive no Azevedo, vamos se preparando aí também, né? Vão se preparando para o Kerp então aqui em Pira. Com Azevedo. Vamos de música! Vamos chamar meu amigo Marquinho, que já tá aqui junto. Eita, tá aqui o Marquinho. Já estamos aí, né? Meu amigo Marcelo. Obrigado, Opa. Marcelão, grande sanfonista. Viu entrando pelos cantinhos. O ali. Marcelo não é aquele gaiteiro que tá no programa do Ratinho? Aquele? É isso. Com aquela gaita, é bem com aquela gaita. Né? É, igual. Olha ali, ó, escuta. É, não. Só que, como eu sou gremista, essa preta dele é vermelha, né? Eu já tava vendo antes, meu amigo Lore, já tava 4-2 antes.
E daí eu achei que vi um negócio que lá era um gol, ainda bem era replay. Sorte a nossa. Sorte. É. Tá bom, vamos lá. Marquinho, vamos relembrar aí. É a dança do emagrecimento agora? Não, agora é o Fliegerli. Essa vai lá pro pessoal do Show Fest, então. Isso. Vamos fazer a galera dançar em casa junto tem com a gente? Tem que dançar em casa, mas é claro. Quer fazer dar uma ensaiadinha, Marquinho? Vamos. Pessoal, vamos lá. Pegar o sistema. É bem facilzinho, né? Bem facilzinho. O pessoal em casa, primeiro a parte do refrão aí pra dançar junto com a gente, assim, ó. Em casa, dança junto com o Cia Musical, assim, ó. Bem facilzinha. Um e fli, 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 viga e fliga, bicho está, viga e siga, um só gros. Dos vinegar pessoa, um spring, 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 e uma vida onde schwen, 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 super urba onde schnen, nem, nem de baile a balistich ma, onde está, ai te sou a seneta, la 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 la, ai te sou a seneta, la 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 la. Ai, te sou a seneta, la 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 la. Ai, te sou a seneta, la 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 la. Galera, tira o pé do chão em casa, sim! Chega mais! Sligen girl, um chanson e meirão. Sounding dancing volcan. Nicht luftig Haus und flieger, flieger vorbei, da wie ein Supertraum. Hello, und ich bin Anna dabei, da wie ein Supertraum. Tiro pelo chão, und ich flieg, wie ein Flieger, bis du star, wie ein Sieger, und so groß, wie eine Giraffe so. Oh, onde spring, e ma vida onde schwen, zu der Ruba onde ich nein, die beide aval ist dich ma, und ich sah, heute so a seneta, la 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 la, heute so a seneta, la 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 la, heute so a seneta, la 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 la, heute so a seneta, la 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 la. Und ich flieg, wie ein Flieger, bis du star, wie ein Sieger, und so groß, wie eine Giraffe, so hoch, oh, oh, oh. Und ich spring, immer wieder, und ich schwen, zu der Riva, und ich nehm die Bade, aber lässt dich mal. Und ich sag, heute so ein schöner Tag, la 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 la. Heute so ein schöner Tag, la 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 la. Heute so ein schöner Tag, la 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 la. Heute so ein schöner Tag, la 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 la. Und ich flieg wie ein Flieger, mich so star, wie ein Sieger, und so groß wie eine Giraffe, so hoch, oh, oh, oh. Und ich spring, immer wieder, und ich schwen, zu der Ruba, und ich schnell die beide an, weil ich dich mal. Und ich sag, heute so ein schöner Tag, la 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 la. Heute so ein schöner Tag, la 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 la. Heute so ein schöner Tag, la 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 la. Heute so ein schöner Tag, la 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 la. Heute so ein schöner Tag. Fala aí, meu amigo Michael. Beleza. Linda pra quem dançou em casa, Free. Show de bola. O Frito já estava quase cansado ali, viu? Eu vi que você estava dançando bonito ali do lado. Mas eu sou bonito, viu? Tu tá provocando a sede, né? A sede, sim. Porque ele largou o barril de chopp. Capaz que largou. Verdade? Sim, Depois, tá bom? Beleza. Alô, Madalena e Ademar Enk, obrigado pela companhia. Tudo XP também, é gente boa, viu?
Alô, Lilian, Marta Reinheimer, Carmen, Peter, também a Classinol, estão assistindo. Obrigado, gente, pela companhia de todos vocês, né? E essa aqui é a banda Seu Musical, hoje também tem o Maiquinho, grande fera também da música, e também aí outra grande fera, grande maestro também da sanfona, esse meu amigo Marcelo, né? Eita, né? Isso que aí coisa, não é maestro, bola, né? Mas estão aprendendo. Tá aprendendo, né? Ah, tem que te passar um contato depois lá. Pro pessoal, depois me ajuda a lembrar, Rafa. Tem que passar o contato do Marcelo pro filho da agropecuária lá, que agora me fugiu o nome, do Dalzotto, filho do Celso lá. Opa. O Natanael, esse gaiteiro, tem que tocar, ele tá faltando tecla na gaita dele lá. Isso, mas vai dar tudo certo, tá bom? Vai. E nós precisamos de um maestro para ajudar o Natanael lá. Vamos ajudar, grande sim. Sanfoneiro raiz também. Show de bola aquele guri lá, né? Esse aqui não toca só nas brancas, ele usa as pretas também ali, bicho. Ah, aí, é, manda ver. Eu vi. Aí, manda ver. Eu, ele usa, tem tecla sobrando ali, tem horas que sobra tecla ali também, né? Vamos de música agora? Vamos encerrando? Vamos encerrando essa festa, né, Fritz? E agradecendo mais uma vez ao Rodrigo, a todo o pessoal que participou tanto da Drive-Thru durante o dia todo. É só um início de projeto, mas quem sabe... Quem sabe nas próximas aconteça de novo esse projeto bacana, né, Fritz? Além da pandemia, depois a gente segue com esse projeto de live também, né? E o seguinte, aqui nós já estamos fazendo que nem era a minha bandinha antigamente. Eu tinha a bandinha Tirei um Pau no Gato, eu tinha a bandinha, né? Aí o seguinte, compramos uma Kombi, na primeira vez que carregamos tudo o instrumento em cima da Kombi, a bandinha, começou a chover, esquecemos a lona em casa, né? Pensa nos buscos, esquecer a lona. Fomos querer entrar com a Kombi ligeiro dentro de casa para não molhar. Nós lembramos que entramos no porrão da casa, né? Só descarregou os instrumentos, né? E a Kombi entrou. Aí você foi a bandinha. Mas era o seguinte, era legal aquele tempo de bandinha, né? Porque o pessoal trazia cerveja para os músicos, né? Opa. Isso era a melhor coisa do mundo, né? Nossa. Mas também o cara vinha assim com duas ou três cervejas, era param, pam, pam, nós parávamos de tocar, né? É. E assim nós estamos hoje também. O Rodrigo abriu o barril de chope. Gente, nós ia, era para ser até as 11 horas, nós era para tocar. Vamos parar ligeiro, porque ele abriu o barril de chope. Aí nós podemos tomar um chope depois da live. Nós, né? Também temos sede, né? Brincadeira, gente. Um abraço especial. Parabéns para essa família maravilhosa aqui, o Rodrigo, aí do Azevedo, tá bom? Obrigado aí. Show de bola, distribuidor de bebidas Azevedo. Então, olha, você que está em casa, está acompanhando a gente, olha, peça bebidas. Agora já reserve o seu barril de chope, a sua bebida para final de ano. Aproveite e devassa latão 299. Devassa latão 299. A partir aí de já agora em diante, já pode vir pegar aqui 299 o latão. Tá barato ou não tá? Muito tá barato, barato, muito barato. E sempre cervejinha gelada aqui. Sempre? Sempre. É. Geladinha, ele tem pronto ali na câmera fria, geladinha. Olha que maravilha, que show de bola. Esse é o Rodrigo e vai atender os eventos, sem dúvida nenhuma, mas vai atender a sua casa também. Vamos lá, vamos encerrando agora então com o show do Cia Musical. Show, Fritz, muito obrigado. Tchau, gente, mais uma vez muito obrigado a todos aí, mas acompanho, tem ainda a música da saideira do Cia Musical. Tchau, gente, um grande abraço a todos aí. Obrigado pelo convite também dos amigos aí. Obrigado. Do distribuidor de bebidas Azevedo. Obrigado, e Fritz. E o Cia Musical, também a Raíssa. Irmãos Peter, obrigado pela oportunidade do Fritz estar aqui com vocês também. Obrigadão, né? Fritz. Se você não está junto, não tem live, né? Agradecer também ao Marcelo, Maico. Obrigado pela grande parceria desses irmãos músicos aí que conseguiram fazer parte, né, da Cia Musical. Você de casa que compartilhou, dá tempo ainda, compartilha mais um pouco para ganhar prêmio amanhã. E até a próxima. Dia 12 vai ter live. Dia 12 assim, né? De dezembro, lá na Floricultura do Pravato. Show! Tá bom, valeu! Simbora então, todo mundo aqui, vamos chamar a galera pra cantar assim. Vamos lá, a galera canta junto com a gente. Simbora! Música em todas as Oktoberfest, todos os bailes, show, quer festa na nossa região. Todo mundo sabe cantar o rei, o rei, o rei, o rei, o rei, o rei, rei, o rei, o rei, o rei, o rei, o rei, o rei. Ei, ó, rei, ó, rei. Tira o pé do chão e vai. Alô, moçada de Lainha dos Pins. Ei, ó, rei, ó, rei, ó, rei. Ei, ó, rei, ó, rei, ó. Ei, ó, rei, ó, rei, ó, rei. Ei, ó, rei, ó, rei, ó. Tira o pé do chão e vai. Top music on this country. Yeah, this is high in the
vai, vai, este não fest, estás de merim. Para um rol de arrodeira, riste e flerim sai. Come on, baby! Toma, baby, let your hands, alucinens, mãozinha lá em cima. Hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey. Hey, oh, hey, oh, hey, oh. Hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey. Hey, oh, hey, oh, hey, oh. Discoteque ou rock and roll, todos vão dançar. Mas a marcha do alemão também vamos tocar. Nesta noite a dançar, ouvindo esta canção. Come on, baby! Come on, baby, let your hands, todos a cantar. Hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey. Hey, oh, hey, oh, hey, oh. Hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey. Hey, oh, hey, oh. Segura lá em cima. Hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey. Hey, oh, hey, oh, hey, oh. Hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey. Hey, oh, hey, oh, hey, oh. Hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey. Hey, oh, hey, oh, hey, oh. Maquinha, vamos fazer uma improvisa. Último brinde da noite dessa live maravilhosa. Mais uma vez, obrigado a cada um de vocês de casa. Obrigado a essa galera maravilhosa, família Cia Musical. Obrigado mesmo de coração, foi uma live incrível, hein? Beleza? Obrigado a vocês também, nosso amigo Marcelo. Marcelo, nós que agradecemos a participação junto com esses caras fantásticos aqui. Exatamente, exatamente. Obrigado pelo convite, tá, pra gente poder estar aqui. Nosso amigo Rodrigo Alemão Fritz. Aquele só abraço. Que tem o seguinte, não é só agradecer agora. Agora é carregar o equipamento. Também tem que e meia carga de coisa arada que tem aqui do Azevedo junto, né? Vamos levar ali. Depois, se quiser dormir tranquilo, estamos aqui em casa, aqui do ladinho. Aqui. Vamos. Simbora então, mãozinha pra cima. Vamos lá, improvisa, Maquinho. Simbora assim, vamos lá. A improvisa, a improvisa, hergrilli, ai. Ein Prosi, ein Prosi, Herr Gmilichkei. Ein Prosi, ein Prosi, Herr Gmilichkei. Ein Prosi, ein Prosi, Herr Gmilichkei. Valeu, moçada, valeu, Ipira! Tchau, tchau!